meu chat querido. Pro primeiro podcast neste canal. Hoje com três convidados muito especiais já que Vocês não estão vendo aí meu, já tô vendo. Tô nervoso <laughs> nesse momento. Eu tô muito nervoso. O Pessoal já tá chegando, agitando no chat. Primeiro podcast. Por quê? Podcast, pode. Pode xadrez? Pode também. O que que pode? Pode tudo. Tudo! <laughs> Estamos aqui ao vivo hoje, com três convidados muito especiais. Fiquei muito feliz que vocês tenham vindo aqui, né? A gente vai conversar um pouco sobre o Campeonato Brasileiro, a gente vai conversar um pouco sobre o Tata Steel e tudo que aconteceu nesses eventos, né? Que a gente viveu junto com vocês essa experiência. Foi mu foram muitas emoções, né? Altos e baixos. E a gente vai conversar sobre tudo isso hoje, então. Muito obrigado pela presença de todos vocês que estão aí no chat também acompanhando. Como é que vai funcionar o formato? Vocês vão mandando as mensagens, a Diane está separando por ali, em algum momento ela manda aqui para mim e a gente lê ao vivo. Então vai ser mais ou menos assim. E algumas mensagens a gente vai ler no final também da live. Então estamos aqui na presença deles, Julinho Alboredo, Luiz Paulo Sup e Carlos Jacobino. Sejam muito bem-vindos e boa noite. Boa noite Rafa, boa noite Júlia, boa noite Sup. Um prazer para a gente estar aqui com vocês. Boa Top noite, demais. Rafa. Boa noite, pessoal. Muito legal o convite da inclusiva para esse podcast. A gente espera que seja o primeiro de muitos, né? Assim esperamos. Ó, o Carlos já está na pressão. <risos> <risos> bom, aproveitando para dar boa noite para todo mundo também. Obrigado, Rafa, pelo convite. Para mim, para a Julinha. E, e, bom, espero que seja legal aí essa noite. Top. Agora descobri uma coisa muito importante. Olhando o SUP entrando aqui, né? Na. No estúdio, realmente ele não anda como uma locomotiva. Você... Eu achei que andava de verdade, mas na prática não aconteceu isso, né? Então, hoje, como é que vai funcionar isso? O pessoal já tá agitando ali no chat, caramba. Não esqueçam do like. Já chega dando uma laqueada aí, não tem problema nenhum. Hoje a gente vai conversar um pouco mais sobre como foi o Tati A gente tá se soltando aqui nesse início, né? a gente vai. A gente já conversou um pouquinho, né, sobre os bastidores, lá o que aconteceu, amizades com o Guiri, fica de olho aí. <laughs> a gente vai falar sobre isso. A gente queria fazer uma geral, assim, de como foi esse evento para vocês, assim, desde o convite. A gente faz uma visão geral da visão de vocês sobre a participação no e Steel. e depois a gente vai entrando nos assuntos assim mais a fundo. Tá bom. Então essa era uma ideia legal para a gente começar, né? Tá bom. Bom, então, sobre o Tata Steel, o convite eu acho que ele surgiu mais ou menos ali em agosto, setembro, agora não, não me lembro muito bem. É, mas, mas o organizador fez contato comigo perguntando se eu tinha interesse. Ele já devia imaginar né, que eu obviamente tinha interesse. Estava super interessado. É, né? Qualquer tipo de oferta que ele fizesse eu ia aceitar é. basicamente. É, mas ainda por cima tinham algumas, é, enfim, algumas condições, então... Bom, mas então é, desde aquele momento começou ali meio que a minha preparação para esse torneio e ela continuou até. Isso foi alguns meses antes do início, né? Que eles não revelaram Isso. lá no início quem ia jogar e tinha um mistério, né? É, porque eles, eles proibiam realmente os jogadores de, de comunicar nas redes sociais é, assim, o nome dos outros jogadores e tudo, porque eles queriam dar notícia, né? Uhum. Então eu não podia falar muita coisa ali no início. Aí quando chegou mais ou menos ali em novembro, se eu não me engano, eles divulgaram, né? Os nomes de todo mundo. Então, a preparação muito... e tudo mais. Não, a preparação. saber quem ia jogar, né? É, a preparação ela foi mais de, de eu tentar corrigir coisas no meu repertório mesmo e não muito em ficar vendo o que, que o pessoal tava fazendo. Eu tentei Sim. me concentrar mais no que eu tinha que melhorar mesmo nesses meses, né? Então não teve nada de muito específico, assim. Essa preparação mais específica eu fiz um pouco lá no torneio mesmo. É, mas antes disso mais fui tentando corrigir alguns problemas que eu sabia que eu tinha e, e coisas nesse sentido, né? Mas. Preparação específica, assim, teve pouco. Sim. E pra Julinha, como é que foi... Teve, tinha um convite nesse torneio que tu participou? Ou era, tipo, um torneio que poderia entrar... Não, então, a ideia inicial nem era eu jogar o torneio, porque, por conta da pandemia, né, nos últimos anos, eles não tinham nem público, nem torneio amador, então era só o grupo A e o B mesmo, né? Sim. Então, a ideia inicial já tava meio que, ah, eles não vão fazer, mas eu vou lá acompanhar ele, né? Deve ser uma experiência muito legal. Só que aí eles anunciaram que voltou o, o torneio amador, né? E o público também. Eram vários torneios eram amadores muitos, ali, pelo que eu vi. Né? Era... Tu tava no um, Nine Round? Um a daí tinha uma listinha assim com sei lá, uns 20 torneios, Isso. parecia. Era muito. Era assim, era muita gente. Eles dividiam torneios fechados, que eram nine Round, né? Que eram nove Sim. rodadas. Mas aí tinha os weekends, por exemplo. Você jogou três partidas no final de semana ou durante a semana mesmo. Sim. E aí, bom, você se inscreve é aberto mas eles separam os grupos por rating. Então no meu grupo só tinha gente do meu rating ou um pouquinho mais. Sim, tava bem forte ver os ratings ali. É, né? assim, eu era um, eu era assim, todo mundo tinha meu rating, né? Então era um torneio muito legal porque não tinha nenhuma partida fácil. fácil, né? E você não sabia os oponentes antes. Eu cheguei na hora, eu nem sabia na primeira rodada com quem eu ia jogar. Eu sentei ali fiquei tipo, ia procurando. parceria na hora ali. É, em <laughs> na hora. E é até bom, foi bom isso também para mim. É porque ela não. tá mais acostumada a, a preparar mais assim para as partidas. É. Ah, Julinha, é... É, já pode... entra armada é, ali. Ela... <laughs> ela gosta de e como nesse torneio acabaram avisando assim em cima da hora, ela não teve tanto tempo, né? Aí foi ela teve que se adaptar de... É, isso foi uma experiência muito legal porque eu, como ele falou, eu tenho muito costume de Assim, me senti bem, se eu tô preparada, eu sei com quem eu vou jogar, o que, que o cara joga... Sim. Mas ali eu cheguei e não sabia nada, de que cor que eu ia, não, sei nem, não sabia nem onde eu sentava... Mas deu certo, né? Que você li, é. liderou o torneio boa parte, né, do tempo... É, até ah, a última rodada, na verdade... As primeiras rodadas deu um tropeço ali, se eu não me engano, não foi a segunda rodada que... É, eu perdi a Ou primeira... Foi pri... Ah, foi na primeira, né? Ah, a primeira eu peguei o mais forte deles, né, que era o Mestre Sim. Internacional, que tinha uns dois 360, algo assim... Aí eu já comecei e falei ótimo, né? E, <laughs> e o perigo de zerar esse torneio é muito grande, porque bom, é o mesmo perigo que ele tinha, né? Jogando Sim. com gente muito forte, você tem medo de não Próximo sair ali com do nenhum teu ponto. Nível, né? é, porque no Brasil Qualquer você coisa. perde aí você vai jogar com mais fraco, aí você recupera. Ali não tinha, né? Você vai, se você perde ali o fio da meada você pode sair com zero ponto. A ali. barreira é muito alta. Não, né? Eu tava é. com comentando antes que o torneio da Júlia não tinha os DGTs, né? Então a gente tava comentando isso na, na stream, né? Que era uma pena a gente não poder acompanhar o torneio da Júlia. A gente acompanhar o, Ju o SUP, o Júlio, <laughs> o SUP e a Júlia. Aí o da Júlia não tinha. Depois ela até comentou: Nossa, até fiquei mais aliviado e diminuiu a pressão, não, né? Graças a Deus. <laughs> a gente é louco pra acompanhar ali ao vivo, né? Aí não tinha o da Julinha. Não, e isso que ela tava comentando de poder zerar o torneio, uma coisa que aconteceu com o jogador do meu grupo, né? O Pechaque. É porque, assim, você começa perdendo partidas e não tem fim aquilo, né? Você pode sim. perder o torneio. Tu... Não, e o do Pechaque ainda, ele era um dos mais fortes do torneio, sim, né? Sim, sim, Então, tipo, tinha essa questão da... que a né, gente tava acompanhando no início, eu pensei, mas uma tá com o negócio só ia entregando ponto. Claro que nenhuma partida era moleza, né? Mas isso pode acontecer, né, nesse tipo de torneio quando é muito acirrado assim, muito nivelado, começa a perder e daqui a pouco afunda o torneio, né? É porque você fica tentando se recuperar no dia seguinte, né? Então você ganha uma partida aqui, você quer recuperar já no dia seguinte para você zerar. Sim. Só que o que acaba acontecendo é que você fica com menos dois, né? E aí vai piorando depois <laughs> do dia a dia. E, e o pior, e daí no segundo dia que tu tenta forçar alguma coisa, pra para, porque não consegue hum. ganhar essas partidas assim, só por querer, né? Aí tu acaba perdendo mais, né? Então por isso que às vezes afunda mesmo o torneio, né? É por isso que muitas vezes nesses torneios assim, o legal é depois de você perder uma ou perder duas, você tentar empatar alguma, né? Pra dar uma abercada na, na, na sequência ruim, assim, de partidas. E aí sim, talvez sim. você toma fôlego para começar a se recuperar, né? Sim. E para ti, né, nessa experiência toda, teve a viagem, toda essa... É, pressão, entre aspas, de ir lá jogar um torneio, de saber que todo mundo ia estar tá acompanhando, né? Isso de alguma maneira pesa pra ti, para Julinha? A jogar um torneio assim como esse, que tem muita gente já naquela expectativa que é um torneio que já foi anunciado antes, né? Então vai ficando aquela expectativa, o pessoal vai acompanhar lá. Isso muda alguma coisa na perspectiva para vocês que são jogadores, né? De teu público? Não, com certeza. Assim, o controle que, assim, eu ficava o tempo todo tentando me policiar ali para não ficar mais nervoso do que o normal, né? Mas assim, depois que começa a partida, você não fica lembrando tanto dessas coisas. É... Você sente que você tá tenso, que, seu, que aqui tá rígido e que você tá <laughs> com dores, mas você não sabe de onde é que tá vindo mais, né? Porque você tá concentrado ali na partida. É, mas antes dela começar, sim, fica pensando todo tipo de coisa. Né? No que, que o pessoal tá pensando, é, nos lances, se o lance que você fez, a barrinha gostou, não gostou. Não gostou é, tudo isso você pensa. Mas ali, durante a partida, acho que dá para dar uma desligada. É, mas a tensão, você vê que tá ali, mas você não sabe muito bem de onde é que mas tá de, vindo. De alguma maneira, tu acha que atrapalha, assim, ter essa... Atenção, que hoje tem isso, né? Porque no, no passado, não, os jogadores de xadrez, né? Os, os mais talentosos do país jogavam. e só quem acompanha xadrez mesmo que ficava sabendo, né? Do e torneio às lá vezes pesquisar. Semanas depois, hein? Exato. Tu entrava no site e para ver o um resultado, né? o um negócio assim. Tipo, eu quando era adolescente ia ver o Kasparov jogando é, Linares, eu via lá pelo Tias Base, era aquilo ali. Não tinha ninguém narrando, não tinha uma torcida, né? E nenhuma cobrança, talvez, em cima do jogador. Hoje tem, né? Então eu não sei, isso atrapalha pra vocês? Vocês sentiram alguma coisa disso? Cara, a gente vai entrar mais nisso depois, mas. Tá. Vocês sentiram um pouco disso? Não, a gente sentiu também. <laughs> bom, a pode, pode falar, talvez um pouco. A Julinha é. Não, a Júlia, é que não, nesse não torneio, torneio foi uma benção, assim, eu não tinha nenhuma pressão, eu podia pendurar que ninguém tava vendo. <laughs> podia fazer uma partida brilhante também que ninguém tava vendo. Então eu tava muito tranquila. Eu até tinha comentado com o Luiz, porque isso me ajudou muito, assim, eu nunca joguei tão Sim, tranquilo sempre. um torneio e acho que sim o resultado foi bom muito por conta disso também você tinha vindo também né de um resultado excelente no absoluto no campeonato brasileiro né acho que de certa forma também acho que dá uma animada né você jogou com muitos grandes mestres aqui no Brasil deu né? deu uma anim... assim no, no brasileiro apesar do resultado ter sido bom as partidas não foram muito boas também por tudo que tinha acontecido também né foi assim de... é com o Luda daí a gente foi assim, um pouco difícil jogar mas as partidas o estado foi melhor que as partidas né nesse torneio eu achei que as partidas foram muito melhores que, que no brasileiro então eu fiquei feliz sim a gente já botou uma análise do canal que a Julinha que me mandou né uhum. o PGN dela ganhando do francês lá na francesa a francesa só entra no canal <laughs> para perder a verdade é. especialidade do Rafa sempre trollando ah, a francesa já tá até com uma fama já <laughs> mas a Julinha foi uma partida muito boa como certeza. Né? essa foi boa o francesa né? Foi muito bom, a partida bem maluca, assim, né? Sim, não, e ele era um dos líderes do torneio, então eu tava nervosa também antes da partida. Qual rodada foi aquela partida ali? Ixi, olha, eu acho que era uma, a sexta, mas eram nove, não né? No então meio. tava ali na retinha final. Assim, tu tava né? ali quase. Tu tava liderando, então, nessa, nessa é, partida? É, até a última rodada eu tava liderando, mas uma coisa que me atrapalhou bastante foi pensar no, no rating, assim, porque como é um torneio que todo mundo tem o seu rating um uhum. próximo, então a variação é muito grande, né? Se você perde, você perde muito, porque o rating é próximo. Uhum. E se você ganha, você ganha bastante também. Então, no fim do torneio, eu já sabia que eu tava ganhando rating, mas se eu perdesse as duas últimas, eu não ia ganhar nada. Ah, e daí entrou uma pressão psicológica ali Isso. de rating. Aí Ai, eu falei, gente. bom, então eu vou jogar mais sólido, porque daí eu mantenho o que eu já tô ganhando. E, coincidentemente, eu fiz meio em dois nas últimas, né? Porque eu joguei muito... Muito segura demais, Sim. eu acabei empatando a penúltima, né? De um, de um, com um cara que não tava bem no torneio, assim... E eu poderia ter ganho, né? E a última eu joguei muito mal também. Então, Sim. Então, é, em que... resumo, vai pensar no rate às vezes você pode atrapalhar, né? É, é que eu acho que todo <laughs> jogador de Xadrez tem essa voz, assim, na cabeça de. de eu não sei o que, que é, se é algum instinto de sobrevivência, o que, que é, mas a gente tá sempre achando que, que pode começar a dar tudo errado, assim, de uma hora pra outra. É, e aí que a gente e... começa a fazer esse tipo de conta, né? Se eu perder todas, vai acontecer tal coisa. Tipo, tá tudo dando certo, é. começa com esses pensamentos. tá dando certo já. É só assim. é, é, manter. Assim. Mas, exatamente... mas era exatamente isso. Até a rodada é. 7 eu tava jogando bem, tava ganhando bastante hate, acho que tava ganhando 30, assim. Sim. Mas mesmo assim, internamente, eu tava com medo de perder as duas últimas e sair ganhando nove, assim. Que era mais ou menos o que aconteceria. A, a então... Júlia queria ser ganhar um montão, não é. só um pouquinho, né? Mas é só um, nove. Um <laughs> um Esse ponto, Super, eu acho que não é particular só dos jogadores de xadrez. Eu acho que os atletas brasileiros, de maneira geral, né, assim, a, a turma não, não vou generalizar nos brasileiros mas os latinos né, eles têm é, uma questão assim da do emocional muito mais abalada do que do que os saxãos, a turma da América do Norte ou da, da Europa né? os latinos eles, eles de maneira geral em qualquer esporte seja no MMA no futebol quando acontece tá tudo dando certo na partida acontece um tropeço é, desanda. veja o 7 a 1 que nós tomamos da, da Alemanha aqui né assim ah tomou um gol tomou o segundo de repente Desandou e ninguém consegue explicar, pela, pelo não tinha uma diferença de futebol tão grande que justificasse aquilo a não ser um, um desequilíbrio emocional muito grande, né? E eu acho que isso é, requer um trabalho psicológico, né? Como o Rafa falou, né? agora que o, que o xadrez está ganhando cada vez mais visibilidade, e nós temos que inclusive é, tirar o chapéu para esses caras, como o próprio Rafa Chess Rafa Leite e os, e os grandes jogadores de xadrez que estão streamando, né? Que estão trazendo uma visibilidade que não tinha antes, né mas junto com essa visibilidade vem a pressão também, né? Mas é. você acha que isso que você relatou, você acha que é gerado pelo quê? Assim, por que, que isso acontece com a gente? Bom, eu, eu acredito que tem muito a ver com a nossa cultura, né? Aqui. Ah. A... De maneira geral, os países do sul tidos como países do Sul, né? Eles eles sofrem com há muito tempo com a questão da ah, é, colonizador e colônia, né? Essa coisa assim há uma questão de autoestima mesmo que afeta não só os brasileiros, mas de maneira geral os países que são tidos como terceiro mundo ou que ainda não são desenvolvidos, né? Então isso acontece em todas as áreas inclusive na, na minha experiência empresarial em outros ramos também aí é, grandes profissionais brasileiros que aceitam é, um salário muito mais baixo lá fora do que outros profissionais que não são tão bons quanto eles, mas na mesma profissão, ou seja, tem um pouco a ver com a nossa cultura também de ter sido colonizado, né? Ah, acredito eu, não, não tenho certeza, não é uma tese, não estudei isso a fundo, mas um é, sentimento. Tá interessante, uhum. tá interessante. Sim. É, mas no xadrez tem essa parte psicológica bem pesada. Tipo, quando eu jogava torneio há alguns anos, né? Faz bastante tempo. Há muitos anos. <laughs> eu sentia bastante isso. Que eu até comentei com a Jenny em relação, tipo, ah, eu tô streamando ali, e às vezes o pessoal dá uma cigadinha ali, ah, esse tá... Pesa pra mim, entendeu? Só que se eu tivesse jogando e recebendo a crítica, eu sinto que seria muito maior. Porque eu sei a pressão que é o resultado pro jogador de xadrez. Né? A gente sente isso, né? Uhum. Então, de... qualquer jogador que joga torneio sabe a pressão que é a questão do resultado, né? Tu... É uma pressão interna que tu mesmo se coloca, né? E quando tu perde, fica essa questão. Mas isso eu sinto que pesa bastante hoje, né? Por causa das transmissões também. E por ter um público de xadrez. Então é muito legal que tenha um público bem grande. É muito top isso. Só que também para os jogadores hoje, também isso pesa de alguma maneira, né? A gente tem que lidar com isso, né? É, e o Rafa tá dizendo assim, mas na verdade, no meio do torneio, <laughs> eu fiz um desabafo ali com o Rafa, então ele sabe bem eu... <laughs> que é. eu cheguei a, a ficar um pouco chateado com isso em algum momento ali do torneio. Mas eu acho que é uma coisa que os jogadores precisam aprender a lidar, né? Não é esperar que as pessoas é. vão. Eu sei que é uma coisa nova, né? É, é uma coisa nova sim, né? Sim, sim, sim. Mas a gente vai entrar nesse assunto mais fundo. Vamos sim. fazer esse retrospecto geral dos torneios pra lembrar também o pessoal que tava. Todo mundo acompanhou de perto, né? Um pouco mais, assim, como foram as tuas partidas, o momento ali que tava dos empates, as primeiras seis rodadas teve os empates, né? Depois teve a derrota dupla também, como tu lidou com isso e como tu se recuperou para essa fase final. E depois a gente aprofunda dentro disso, tem muita curiosidade dentro do, tá. do torneio. E a mesma coisa pra Júlia depois, fazer um retrospecto em assim, geral do torneio, a primeira rodada, como foi, como foi lidar com a derrota dentro do torneio também. A gente faz esse tour assim, relembrando o torneio, né? Tá. E depois a gente aprofunda dentro de alguns tópicos. Tá. Bom, então o meu torneio ele começou com esses, com esses seis empates, mas eh, todos eles foram muito lutados, assim, né? Eu, eu sentia que, que eu estava conseguindo tirar chances ali nas partidas. Isso é uma coisa boa, né? E eu lembro, inclusive, que quando eu empatei a sexta partida, é uma coincidência estranha, mas foi bem o dia que eu voltei pro hotel conversando com o Guirin. A é, sexta foi do Carove. É... Exato, acho que, foi, Sim, acho que foi essa. E aí eu lembro de ter reclamado com ele, que eu tava empatando demais que eu tava tendo chance nas partidas. Vamos uh, reclamar com, o Guiri, que <laughs> é. Lá com Guiri. Justo que o Guiri. Essa resposta. O que, é que ele disse daí? Não, ele falou que as chances iam continuar aparecendo, né? Ele só falou isso: que é as chances vão continuar empates. surgindo. É, e, e de uma certa forma ele tinha razão, né? Porque uma Sim. parte do, do porquê eu perdi a, a partida seguinte foi justamente porque eu não tive a mesma paciência que eu tava tendo até então, né? Eu quis forçar ali com a Vaishale. Acabei Sim. perdendo a partida E enfim, isso acabou me atrapalhando ali no torneio Tinha questão também que justo com ela Tu entrava bem favorito, mas tava de pretas, né Sim. E sempre é um... Não tem jogador fácil nesse torneio, né E aquela ali ficou bem claro que algum momento deu aquela forçadinha, né não, e não precisava, depois eu me arrependi. Mas, e essa forçadinha, tu, tu entende por que, que aconteceu isso lá nesse momento do torneio que tu resolveu arriscar mais ali? É porque eu tava começando a me incomodar é, com, com algumas chances que eu tava perdendo. Com o Sindarov, eu já senti que eu tinha tomado umas liberdades a mais ali. Eu quase perdi aquela partida. Ah, cara, foi muito boa do Sindarov também. É, mas, assim, vários momentos eu joguei de maneira bem irresponsável, assim, tentando ganhar de qualquer jeito. E, só que, como eu não perdi aquela partida, eu não entendi o sinal, né? É, que era justamente que eu tinha que voltar a jogar tranquilo, como estava sendo até então. Sim. Mas enfim, aí com a Bachada acabou acontecendo aquilo. Com o Adban, eu acho que foi uma. Eu joguei aquela partida ainda na inércia de ter perdido a partida passada, tentando me recuperar e tudo. Sim. Só que quando eu perco essa segunda partida para ele, acho que ali foi o momento que eu, que eu comecei a me sentir melhor assim dentro do torneio. Porque tudo que podia dar errado tinha dado, né? Deu... É... Ah, é verdade, dá é um alívio, então. É, eu falei, bom. O que, pode, que, pode, assim? que pode, pode piorar um pouco, mas não tanto, né? É. É... E foi de alívio no dia seguinte, né? E foi, foi de bom também. E que também foi uma coisa boa. É, e aí dali pra frente as coisas começaram a fluir muito melhor, né, depois que eu, enfim, que eu é, desencanei um pouco assim do, do, dos resultados e tudo e comecei a só me concentrar mesmo em tentar jogar as partidas, aí começou Sim. a fluir muito Sim, melhor. E, e nessas últimas rodadas tu acabou fazendo 3,5 em 4 partidas jogar, que, tipo, um super resultado, assim, Exato. né, pro, o torneio super forte, né. Na primeira, tu jogou contra o Lamy. Sim. Naquela dali também, chegou a ficar bem bem superior, né? E foi tipo um último cartada que ele deu. Sim. Depois tu jogou o G4, que tinha uns temas de mate ali, né? Ah, sim, sim, sim. E aí ele achou um recurso lá do além e isso <laughs> empatou a partida, né? É, mas. É... Pois é, mas essas coisas. É... Elas... Eu sinto que isso foi me afetando assim ao longo do torneio, né? E não era para ter afetado tanto assim. Porque acontece, você tá ganho e deixa escapar uma partida ou até duas. É, o que você não pode é ficar carregando isso para as partidas seguintes, né? Sim. E eu sinto que eu fiz isso em certa medida. É, de ficar lembrando, tentando recuperar pontos que eu tava largando no torneio, isso nunca dá certo. Acabou pesando um pouco. Mas tu sentiu também é, nesse torneio, que aconteceu isso algumas vezes, né? De ficar em algum momento melhor e o, os caras sempre ter recurso, mais do que a média, talvez, de torneio que tu tenha jogado nos últimos tempos. Os caras sempre, até o último minuto, Criando alguma coisa ele para tentar salvar a partida. Essa persistência. Tu sentiu alguma diferença em relação ao Tata Steel e aos torneios que tu jogava, que tu jogou antes? Alguma coisa assim? Sentiu alguma diferença em relação a isso? Não, geralmente quando, quando você fica ganho com um jogador que tem ali entre, digamos, 2.500 a 2.650, é, eles sempre vão colocar muita resistência. Muita né? Né? É, a diferença é que aqui no Brasil eu, eu vou jogar menos contra esses jogadores, né? Ali no Tata Steel eu jogando todo santo dia. Sim. É, então, isso é realmente uma diferença. Mas esses caras colocam sempre ali bastante resistência mesmo. Sem é uma coisa que você difícil. já espera que aconteça, né? Sim. Agora é. eu, te, eu tenho uma curiosidade aqui. Na verdade, é uma pergunta que que ela vai soar um pouco estranho no começo, mas eu justifico ela. Você acha que a inclusiva atrapalhou? Porque veja bem, quando quando é, você recebeu esse convite, eu acho que você disse, não foi mais ou menos na mesma época, mas tinha pouco tempo que a inclusiva tinha abraçado no caso vocês dois para patrocinar, né? E querendo ou não, assim, você jogava sem sem ter um patrocinador, sem ter é, é, essa Digamos assim, responsabilidade, não é essa cobrança, mas que, a, que o próprio atleta se impõe. Você acha que o fato da, da Inclusiva estar te patrocinando gerou uma pressão adicional, oh, Sup? Não, acho que muito pelo contrário, né? Esse, esse, esse torneio, na verdade, poderia é, ter. Tiveram outros problemas ali dentro do torneio que, graças <laughs> à Inclusiva, a gente não precisou se preocupar tanto, né? Porque, por exemplo, é, a Inclusiva deu apoio ali pra gente poder enfim é, é, custear algumas coisas né se a gente tivesse ter que se a gente tivesse é, pagado tudo aquilo a gente estaria se estressando talvez é, teria voltado é, talvez teria ficado talvez. por lá inclusive <risos> é. <risos> então assim com certeza não atrapalhou. não essa essa cobrança assim, sempre foi uma coisa que eu tive é, ah, Eu não. sempre me estressei muito com, é, com, com os torneios eu sempre me cobro muito em todas as partidas que eu vou jogar isso não é uma coisa que é, necessariamente faz bem mas pro Tata Steel acabou aumentando ainda mais, naturalmente, né? Porque eu sabia que o pessoal estava acompanhando mais... Eu sabia que era um momento importante ali também... Então eu acho que foi mais... Juntou essa característica minha, né? De, de sempre ficar me cobrando... Com a importância que eu sabia que tinha o um torneio, né? Mas, mas fora isso eu não senti nada é, me atrapalhando, assim... Durante muito o bom. evento, Muito pelo contrário... Sim. É, eu, no, sim. no meu caso também, não... E é um incentivo a mais, assim... Eu jogava feliz de, de ter um, uma empresa que apoia, né? Porque é muito difícil... Independente do, do nível que a gente seja, a gente sabe como é difícil, né? Então, a inclusiva não só não atrapalhou, como deu um incentivo maior, assim, estar tá vestindo a camisa ali, representando. Então, isso foi é muito legal. É, não, eu sei que financeiramente e esse apoio esportivo ele é, ele é importante, né? É, e traz, traz até um certo profissionalismo, né? Você se sente um atleta profissional. Mas a minha pergunta era em relação assim, a, a, a cobrança mesmo, se sentir cobrado de certa forma, né? É, não é o caso do, de vocês, a, inclusive eu não patrocina só vocês, né? Tem outros atletas de outros segmentos que a gente uhum. patrocina também. É, mas, mas foi uma curiosidade mesmo, porque como era novo para vocês, eu falei, poxa, será que, que pode ter tido algum impacto? Assim, de, de pressão, de cobrança, de se sentir pressionado, porque é o primeiro, se Deus quiser, né, de muitos anos de patrocínio é, e apoio ao xadrez nacional, não só, <laughs> tô... só para... Já está registrado, é... <laughs> como falou, infinitos patrocínios. <laughs> o primeiro, se Deus quiser, de muitos anos de, de parceria, né? É, mas, mas de certa forma... Ah, em outros setores, outros segmentos, até muitas vezes cláusulas de performance, né? Não é o caso de vocês. No futebol tem isso, né? Do patrocinado, Não, seu patrocínio é tanto, mas se a sua performance for ruim, seu, o, o seu, a sua bolsa não é mais tanto, agora é a metade de tanto. Isso eu ac acredito que isso tem em, outras, em outros esportes, né? De certa forma, podia-se trazer um pouco de pressão, não é o caso de vocês? É, eu sinto que não. É, até porque, assim, se, se for pegar, por exemplo, o volume de torneios que eu joguei nos anos passados. É, com certeza menor do que o número que eu tô planejando jogar esse ano né então eu, eu sinto que isso me, me motivou a participar de mais coisas né Perfeito, é, sim, sim. eu vinha assim muito numa rotina ali de passar o ano todo estudando xadrez e fazendo outras coisas que não era tanto jogar né uhum. é, e de uns tempos para cá isso, isso tem mudado né eu tenho tentado me mobilizar para jogar mais e isso é muito por conta do, do amor, é, eu entendo o a pergunta do Carlos em relação a essa pressão de, tipo, ah, posso, sei lá, perder o patrocínio né? bem no ah, bom isso. português assim. Ah, isso a gente. Tipo, ah, fui marro, é o, Rafa. o Rafa vai perco meu ponto, patrocínio. Né? Isso é né? isso, fácil. Tipo, aí já tá a pressão isso. toda da torcida. Aí, ah, perdi aqui, vou per perco o patrocínio também, eu tô lascado, né? Então, em relação a isso, não. Não per... mas assim, isso aí em algum momento é... isso, isso passa pela cabeça mas não é uma, uma coisa que tem impacto Uau, ali na, na, na partida né? ali na partida a gente tá mais é, o tipo de pressão que, que, que mais pega mesmo essas coisas assim de perder oportunidades nas rodadas sim, passadas sim. É, ou de saber que tem muita gente acompanhando ali, as sim. outras coisas são acabam interferindo sim. bem menos, né? É até é bom deixar bem claro porque daí o Carlos já como falou, né, é infinito esse patrocínio <laughs> então não precisa ficar nervoso com isso, né? Está gravado, não tá, foi isso que eu falei. É, tá <laughs> gravado lá, viram lá e já confirmou. <laughs> eu tô brincando. O, e e a, a retrospectiva do torneio da Julinha. O, a gente vai entrar também nesses detalhes, como lidar com essa derrota. A Julinha teve uma derrota na primeira, né? É, o meu torneio teve várias fases, assim. Primeiro porque o torneio do Lula era tão longo que o meu torneio. Eu esperei uma semana o meu torneio começar. Meu torneio começou, acabou e ainda não tava jogando. Sim. Então assim uma coisa que foi muito boa para mim foi ter contato com o xadrez assim, com ele porque sempre quando ele chegava ele me explicava as partidas dele então sempre eu, que eu podia eu absorvia tudo né porque ele me ensina bastante então isso foi uma coisa que me ajudou também eu não fiquei parado esses dias e é assim eu fiquei bem desanimado com o começo do torneio Porque, como eu falei quando você perde a primeira assim é uma tacada e você não sabe se você vai é, recuperar. Sim. Mas eu fui tentando jogar uma partida de cada vez. A questão também de não ser transmitido me ajudou a recuperar. E aí eu tive um bom meio de torneio, né? Eu acho que eu fiz ganhei as três as três próximas depois que eu perdi. Sim. Aí foi pra liderança. Foi nessa parte que foi na liderança, né? É, isso. Foi nessa, mais ou menos nessa parte. Daí eu comecei a animar. Só que aí eu tava jogando muito tranquilo. O torneio também não valia a norma, que era uma dúvida que muita gente tinha, né? Porque... Como eu tava tentando exato. norma de ou mestre internacional absoluto ou WGM, precisavam ter três com essa titulação, só tinham dois EMIs no meu grupo. Ah, tá. Então o fato de não ter norma também, outra coisa que me deixou super tranquila. Então eu só tava jogando. É, eu tava jogando pelo, pelo rating ali, pela experiência toda, né? É. Tava exato, mais tranquilo, né? Exatamente. E é. aí, bom, até a última. Eu tive um torneio bom e aí começou aquela questão que eu falei para você do rating, começar a me afetar, né? E já na penúltima rodada eu joguei super super segura, uma uma assim, uma partida que eu não ia perder, assim, eu não tinha como perder porque o cara não jogou muito bem, mas mesmo assim internamente eu tava com medo de alguma coisa, que eu não sei o quê. O hate Não, cara, isso melhorava <laughs> um pouco. Não <laughs> assim, Ah, é não, não, inclusive o medo <laughs> de o patrocínio. Não, não, o não é mais antigo, né? não... Ah, claro, lá nas na coisas. A cultura, dações. exatamente. É. Mas, né, Ai, internamente é. eu tava com esse problema. E é, mas aí a última rodada eu joguei muito abaixo. Mas até o último rodada eu tava liderando, né? Aí eu perdi pro justamente pro jogador que ficou em, em primeiro, não, porque era confronto direto, ele Sim, tinha meio olhando. a menos. Aí ele ganhou de mim e ficou meio a mais. Mas a questão de ganhar o torneio, assim, claro que era algo legal, né? Mas não era o meu foco, né? Era simplesmente jogar bem e tentar subir um, um, um pouco de hate, né? Que daí eu consegui voltar Sim, a subir. Mas tu ganhou um. bastante rating também nesse torneio, né? É, ganhou no brasileiro, 21. ganhou mais nesse na sequência, né? É, se continuar assim, tá. Vai é, mais internacional <laughs> já, final tá. do ano. Tá ótimo. Não. Hoje a... tu tá com uma número 1 um de rating no Brasil. É, né? eu voltei, porque assim, nas Olimpíadas eu cheguei a 2.300, né? Que foi onde eu consegui o meu título de mestre feed. Só que eu me empolguei ali na, na ação do momento e emendei um monte de torneio na Europa. E isso foi uma coisa muito ruim que eu fiz, porque eu tava muito cansada, eu nem tinha chegado da Índia, da assim, desembarquei no Brasil, embarquei de novo para Portugal. Eu joguei muitos torneios e eu perdi muito rating lá, né? Eu fiz uma torneio junto com a Katia, uhum. E mas aí agora tô tentando a tá nos trilhos de novo eu e, tá, eu e tá. Essa saga do, dos torneios na Europa. Pelo Instagram, acho que vocês iam botando, né? É, a gente ia divulgando. Eventos, acho que a gente jogou três torneios seguidos. E a gente já tinha vindo da Olimpíada. E a Katia Cansada, ainda tinha jogado já, outros torneios antes. É... Acabou que vocês duas acabaram tendo um desempenho assim. <coughs> Não tão bom, né? Nessa sequência da Europa, né? Acho que as duas. É, a gente tava... Acho que foi o, can o cansaço mesmo, sentiu bastante. Sim, assim, a Juliana, ela tinha sido mãe, né? Recentemente. Então, Sim. eu e a Katia, a gente se distanciou um pouco nesse momento. A gente tava com 80, 90 pontos na frente. Só que essa turnê na Europa, a gente perdeu tudo, né? A Juliana acabou passando a gente também. Ela foi bem nas Olimpíadas também. Sim. Foi campeã brasileira agora. Sim, foi campeã brasileira agora né? também. E aí, aí, tava a gente tava brigando, nós três, sempre ali, né, subindo. Sim, a Katia e... teve um torneio recente, né, foi o, o Rio Open, né, que ela foi muito bem. Ah, e... o do Champ, né? É, exatamente, ganhou bastante rating lá. Mas, mas isso, isso que aconteceu com a Júlia, aconteceu com muitos jogadores brasileiros já, assim, de ir jogar uma sequência muito grande de torneios. E a pessoa acaba não aguentando, né, porque um torneio já é muito cansativo. Dois na sequência, você já tá jogando no seu limite, assim. Sim. Aí quando você tá engatando três, quatro torneios, aí. É, isso é uma ideia bem popular que às vezes a gente vê na live, pessoal. Ah, tomara que tipo, o Sub começa faça uma saga na Europa, agora a gente já tá vendo. Eu aqui, já tentei, Na não, prática, não dá. É, a Julinha a tentou, a Katia tentou na prática pode ser perigoso. É, eu acho que dá pra o jogar, cansar. mas precisa ter um intervalo, né, entre um evento e outro. O, o ruim é quando você termina um evento e na sequência, assim, no dia seguinte, você já tem que ir pra outro lugar. É, é, puxadão, né? É, que foi o que aconteceu. Porque eu cheguei da Índia, que eram 30 horas de viagem, porque eu tive essa ideia ainda no meio do, do trajeto. Então eu nem fui direto a carteira. É tinha tipo... muito improviso, então assim, isso. De eu vou jogar. E porque tal. É quando eu decidi fazer isso, eu já tava lá na Índia. Então eu tive que voltar pro Brasil. Eu nem aproveitei a viagem. Eu voltei, daí no dia seguinte eu já fui de novo pra Portugal. Sim. E aí eu já tinha torneio. E, e tem um gasto energético com um estresse de hotel, onde é que eu vou ficar, Sim. como eu vou me alimentar, mala, <coughs> logística, né? Tudo isso tem um estresse danado, né? Sim. E é que assim, eu tava numa fase muito boa, né, até a Olimpíada. Então, isso também fez com que eu <laughs> chutasse da barra e falasse, não, vou jogar tudo agora. Agora vou arrebatar todos os é, torneios exatamente. aí, já era, tô jogando <laughs> Sim, Su joga tudo. Sup também foi muito bem na Olimpíada, na, no, ao meu ponto de vista, né? Jogou como tabuleiro número um e, e a média de rating dos adversários que ele enfrentou era tudo acima de 2.700 e ele não perdeu nenhuma partida, né? É, mas eu, eu nunca tive essa vontade assim de engatar outro torneio, porque eu, eu, eu sinto que eu gasto tanta energia para jogar um torneio só e quando ele termina parece que eu, alguma coisa vai embora assim. Eu fico muito cansado, é eu não muito quero cansado. Nem, até para conversar eu paro as frases no meio assim. Então de, <laughs> de tanta <laughs> falta de vontade e energia que eu fico. É, então não tenho tanta essa coisa de querer jogar um atrás do outro, né? Acho que é legal ter essa, essa... Mas quase que tu faz isso, se não fosse aquele infortúnio no Campeonato Brasileiro, né? Você meio que terminar ah, o Brasileiro e, e, e quase direto pro direto pro Tato Steel, Mas tinha né? uma distância de uns 15 dias 15 entre o dias. torneio e então, aí acho que é razoável. É, quando dá pra dar um recuperado. Dá pra dar um recuperado, né? sim. Se recupera a energia, se prepara, sim. se concentra né, pro próximo torneio. E em relação a esse do Campeonato Brasileiro, conta um pouco o que aconteceu lá, que na realidade não ficou é, tão claro para nós. A gente viu uma postagem no Instagram, né? mas assim do teu ponto de vista lá contando os detalhes que aconteceu Não, então é uma semana antes de começar esse campeonato brasileiro eu tinha sentido uma coisa muito estranha na minha casa é, que foi um dia que eu acordo assim e eu acordo com, com uma espécie de, de de tremor assim no peito uma coisa estranhaíssima que eu nunca tinha sentido antes e eu acordei de madrugada ainda com esse negócio é, mas aí parou e voltou depois ao longo do dia enfim aí eu lembro que enquanto eu estava em casa eu cheguei no hospital e tudo é, fizeram alguns exames e eu não tinha nada orgânico assim. Então concluíram que era alguma. que poderia ser alguma crise de ansiedade, coisa parecida com essa. Uhum. E não voltou mais. É, e aí, como não voltou mais, eu fui pro campeonato brasileiro normal. Os primeiros dias a coisa foi correndo normalmente. Só que aí, quando chegou na, na quinta rodada, no dia da quinta rodada, aconteceu a mesma coisa. Assim, era, sei lá, seis horas da manhã, eu acordei do mesmo jeito. Aí eu falei para para Júlia e começou o nosso dia desesperador. Assim. É a nossa saga, porque é, ao longo do dia, enfim, a gente ficou tentando comprar remédio, foi para o hospital depois, é, enfim, passou por todo tipo de coisa ali. É, me disseram que era para eu ficar tranquilo, que ia melhorar normalmente, mas acabou não melhorando em nenhum momento. Eu fui jogar é, é, ainda nesse estado, né? Chegou bastante atrasado, né? Acho que uns 40 anos atrasado. Uma eu coisa tava, assim. A tava, minha cabeça tava explodindo de dor. Tava atrasado assim, o Supia e a Júlia junto, né? Que estavam juntos, eu acho. É, eu saí antes, né? Mas é porque tinha dois médicos no torneio, né? Então... Que não eram médicos do torneio, eram é. médicos que estavam lá jogando Isso, o torneio, eles, né? Exatamente. Aí a gente tinha o contato, na verdade o Máximo, né? O presidente Sim. conseguiu o contato deles. Daí eles começaram a examinar ele no quarto mesmo, né? Era tipo uma atacardia que tu tinha assim no coração. E não parava, ficou o dia inteiro aquilo e não, não, não desaparecia, assim, a, a sensação, uhum. né? E... Desde de manhã, quando tu acordou, desde foi um o um dia todo, é, um dia todo, é, todo Desde 5 horas da manhã, a gente tentou de tudo, assim, todo. E o médico até falava: não, se você tomar isso aqui, isso aí não vai voltar. Só que ele tomava e não passava, assim, nada do que a gente tentava fazer funcionava. Não, e, aí, e a partida toda foi basicamente. E tinha rodada, era de noite, esse dia era das isso. 8, eu acho, né? Isso, aí eu fui e joguei a partida, é... mas, mas assim, com muito mas medo de... Mas tu tava com isso naquele tava, momento? Tava, ali. tava, tava, tava. Nossa, eu acho que eu nem jogava. Eu já... Pois é. Eu já ia. Não, mas eu depois, já... depois, na verdade, eu cheguei... na hora eu cheguei nessa, pensei isso também, né? Que talvez eu não deveria ter jogado, coisa assim. Mas depois eu passei a pensar um pouco diferente, assim, porque porque tudo bem, aí aconteceu isso no brasileiro, eu acabei saindo do torneio. Porque eu pensei mas, mas tu que... sentiu isso durante toda a partida isso te afetou ali de alguma maneira? Talvez tenha afetado. É, é, que, é que falar isso acaba. É sim. Tirando, é assim, em relação ao resultado do dia. É. Mas, sim. E, e você vinha de. Eu Acho que quase 90, ou era mais de 90 partidas, sem derrota, né? Sim. Aquela, aquela, aquela derrota ali, eu falei, poxa, aquela é situação, né? Assim, né? Uhum. É, mas aí, aí, bom, tudo bem, aconteceu isso. É, ele, ele poderia ter ganhado de você normalmente Exato, numa é, situação, é, é, numa situação quero. totalmente normal. Sim, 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 é, sim, você sim. No, no seu auge, ele poderia ter ganhado, porque é um grande sim, sim, jogador. Sim, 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 sim. Mas de qualquer, forma, de qualquer forma, você vinha ali de uma sequência de mais de 90 partidas sem perder, inclusive a Olimpíada no meio, né? E, e realmente andar uma balada, né? E continuar podia ser ruim. Não, e aí, aí o problema é que assim, eu volto para casa, eu fiz alguns exames e realmente não tinha nada orgânico assim, acontecendo comigo, né? Era uma coisa mental mesmo. Só que aí começou toda uma preocupação de se isso ia acontecer lá na Holanda também, né? Sim, nossa, é... desesperador, né? Sim. É, aí, aí, ah. e aí isso foi uma parte muito complicada assim, do torneio, né? De, de tentar trabalhar isso é, mentalmente. Sim, né? Mas daí não aconteceu mais nada depois. Não, mas é porque em algum momento eu entrei na, na, numa sintonia ali que eu queria tentar entrado no brasileiro também, que era se isso voltar, voltou, eu vou jogar o torneio até o fim ponto. Assim, não importa o que aconteça, isso pode voltar, não voltar. Legal. Não vai acontecer absolutamente nada. E se acontecer também, <laughs> eu vou jogar igual. É, então eu, eu sinto que eu estava mais, mentalmente mais forte ali para as adversidades, assim, né? Sim. No brasileiro, quando eu senti aquilo, aquilo já me assustou um pouco. É, e aí acabou atrás. Era novo, né? Era um é, no, novo, é né? novo o novo assusta, O novo assusta. Eu não sabia né? também o que era. Sim. Não, eu achei correta a minha decisão uh -huh. de sair do torneio. Não importa se é o brasileiro, uma questão de saúde, né? Sim. E mesmo quando eu fiquei sabendo, que a gente conversou, né? Que o sup contou os detalhes, pensei, nossa, tem que sair do torneio mesmo, né? Não, como é que vai jogar numa situação dessa, né? Com uma ataque Uma ataque né? Sim, ele não sabia ainda o que Foi uma decisão difícil, né? Porque Muito ele, difícil. ele tomou essa decisão, acho que era três da manhã, já tinha até saído do parceiramento, eu acho. Ele pediu para mudar, sim. né? o Kaiser. Então foi uma, foi uma situação difícil. Não, porque eu, ainda, eu, ainda, eu, ainda, eu ainda tentei fazer um último esforço. Eu, eu jogo essa partida e perco. E aí eu falo: não, mas vamos ver. Se eu conseguir dormir pelo menos e isso aqui parar, é. eu sigo no torneio. É Só que que passou isso, aquela noite e não passou. Cara, não absolutamente nada. Eu continuei mal. E eu, eu, eu lembro Disney. que o Sup nós trocamos mensagem né, de WhatsApp depois da partida e tal. E eu falei para ele, olha, cuida da saúde. Sim, você sim, depois sim, sim, você. Sim. Depois o resto a gente resolve, depois cuida da saúde. Até então a gente não sabia, né? Precisava sim. investigar direito, né? Uhum. É verdade. Não, foi você foi bem. Mar... Mar... Deve ter sido muito marcante pra Júlia, também, que tava lá o tempo todo junto Nossa. com o sup, né? Sim. E a Júlia seguiu no torneio. E fazendo um torneio. Ah, a Júlia ainda, guerreirona lá, seguiu no torneio. Não, ainda fez um fui... bom torneio, <laughs> né? Eu fui falando com ele, porque senão eu não ia aguentar, não. Tava muito difícil ficar longe, né? Porque eu não sabia o que tava acontecendo, não sabia o que era. Foi é muito dramática a situação. Sim. E daí a gente foi conversando todo dia, né, para ele passar assim, passar a segurança que ele tá bem, né, e também me dar forças para jogar, Sim. porque não não tava sendo não, situação ah, sim. horrível de difícil, né? Falar num torneio que vocês prepararam um monte para jogar acontece uma coisa dessas, né? Eu, eu, eu acho que de alguma forma a Julia usou isso como um desafio ali. Acabou, ela acabou encarando muito bem. A não, a Julia se sobre... superou Não, eu acabei muito, dando muito. Um triplo super... de energia, falou: não, vou jogar esse torneio aqui por mim, vou por ele. Vou jogar por é. mim, por ele, já. É. Né? é verdade. <laughs> as mulheres mostrando que elas se superam, né? Na fraqueza dos homens elas se superam. <laughs> e a Julinha ainda jogando o campeonato absoluto, né? A primeira vez que participou do brasileiro absoluto. Também o que motivou essa decisão de jogar o, o absoluto nesse, no ano passado, né? Olha, foi uma decisão também muito difícil, né? Porque eu acho importante defender o título, mas eu também acho que assim esse é um assunto também um pouco polêmico. Mas eu acredito que a categoria feminina ela existe para incentivar as mulheres e para ter Sim. mais mulheres jogando. Mas eu acho que não dá pra gente ficar muito dependente dessa categoria, né? Então, o xadrez feminino é importante para crescer o número de mulheres, mas acho que em algum momento a gente tem que sair e disputar de igual para igual com os homens, né? Medir forças. Então, essa decisão de jogar absoluta é porque eu queria me desafiar. Eu acho que, bom, nada melhor que isso com um torneio super forte como esse. Nem, não é sempre que o torneio é aberto, né? Então, eu também aproveitei essa oportunidade, porque como é na mesma Sim. data, não tem muito como a gente jogar os dois, né? E eu acho que não me arrependo da decisão, acho que foi muito, muito legal. E eu pretendo continuar jogando os absolutos. Eu acho que eu tenho mais a, a crescer aí. Não desmerecendo, claro, o feminino, pode ser alguma, né? Mas eu acho que as mulheres precisam começar a. Se incluírem mais. A... É. <laughs> Sim. E, mas tu percebe também que o fato de ter ganho o feminino, que tu ganhou a primeira vez na, no ano anterior, né? Uhum. Isso também já tira esse peso, tipo, ah, eu conquistei esse título. Tem um pouco disso, talvez, né? Conquistei Sim. esse título, agora eu vou seguir pra uma outra, alguma um outra coisa. Maior, um desafio então... maior, é. Sim, é, isso com, isso com certeza pesa um pouco, né? pesou um pouco, porque, assim, é uma opinião não só minha, mas, por exemplo, a Katia também é uma que sempre apoiou a decisão de jogar no absoluto. Mas tem a questão da vaga para a Olimpíada, né? Que você precisa jogar o, o brasileiro feminino. Mas nesse ano específico, só a campeã ganhava a vaga. E no, no brasileiro que eu joguei, era todas as vagas saíam daquele brasileiro. Então, se eu optasse por jogar absoluto naquele ano, eu não iria para a Olimpíada. Sim. Então eu optei por jogar para ganhar a vaga, né? Eu, aí eu acabei ganhando, felizmente. Só que aí nesse torneio como só a campeã ia eu optei por jogar absoluto também, além desse peso que eu tirei, né? De ter conquistado uma vez o brasileiro. É, e bom, o brasileiro do ano que vem, aí sim vão ser todas as vagas. Mas, pelo que eu fiquei sabendo, não vai ser a mesma data. Pelo que a CBX diz, Ah, eles vão separar as datas, vão separar. aí dá pra participar dos dois. Isso. Pelo ah, que eu ai, vi, que o toque. brasileiro feminino vai ser em novembro e o absoluto em dezembro. Ah, então vamos botar duas transmissões no ar, <laughs> Jane. Tá lá, os dois femininos. Porque <laughs> é, é sempre complicado vou... pra quem tá transmitindo também, o pessoal quer acompanhar os dois, mas é muito tabuleiro, né? É muito né? tabuleiro. Feminino sim. absoluto a gente quer acompanhar os dois e não dá, fica ali que nem. Vai ser legal, então. Mas é... a gente percebe bastante isso também nessa tua evolução, que a gente percebe bem acentuada né, nos, nos últimos anos, assim, do teu xadrez, essa vontade de realmente, tu tá querendo chegar a nível grande mestre, né? Então a gente percebe essa evolução e a gente percebe que também que tu se desafia, que nesse caso de entrar no absoluto. Então isso tá bem marcante para quem acompanha o pessoal, sempre comenta, né? Que a Julinha tá realmente, né? Engajada em e melhorar, a gente é, eu acho isso que, bem forte. Eu acho que assim, tem que jogar torneios fortes, né? Não tão fortes, que nem a gente tava conversando. Até conversei com o Lula bastante sobre isso, né? Porque você jogar um torneio muito forte, pode ser, pode ser traumático às vezes, né? Então você tem que jogar um que exija de você bastante, né? Mas que você consiga extrair coisas boas, né? Então o brasileiro é um torneio perfeito, assim, tem jogadores fortes. Então, acho que. Como eu falei, eu pretendo continuar jogando os absolutos sempre que eu, que eu puder. Eu acho que é uma forma de me desafiar. Senão aí foi um super torneio. Também a Julia chegou com. Na última rodada, com chance de ficar ali top 3 do torneio, se eu não me engano, né? É. Jogando com Molina. É, essa e parte teve é uma pena. Foi muito também, que é jogar com os melhores jogadores do país, tava né? Bem. Sim, Sim. Ela, ela, chegou todo ficar, ali. ela chegou a ficar muito bem na partida, né? Não ficou. sei se ficou ganho em algum momento. Não, foi super. Até o final foi super tenso, né? Mesmo ali, que, é claro, a gente tava acompanhando a live e é a barrinha-barrinha, né? é. Mas. Aí ainda era tenso, ali tinha umas oportunidades, né? Não era um final simples mesmo, o Molino, o Molina dava ali. Não, né? é porque Segura a abertura, forte, né? o molino ele sempre joga a né? Então, eu já, eu já meio que esperava, então o Lume passou uma linha e caiu exatamente o que uh, a gente tinha visto. aí já... molha, molha, cuidado <laughs> aí, estão preparando pra ti. Aí caiu exatamente o que a gente tinha visto, né? Então, na abertura já saiu uma posição muito confortável. Só que eu fui me enrolando. Mas você fez um gambito assim. lá, não fez? Né? Se, se eu não me engano, na linha sul, da última parte da partida com o Molino tinha um gambito. É, só Você saiu com um material a na menos, né? Não, e... É uma confusão mesmo. A... Ela, ela, desde o início ela tava com material a menos. Sim. E, e a, a preparação encaixou mesmo, porque, se eu não me engano, tava tipo, dois, quase três pontos é, assim não, na, na abertura. Eu saí né? muito ganho. Só que era eu... confuso de jogar, né? Só que assim, é. na hora, a gente não sabe muito o que tá ganho, né? Eu, eu sabia que tinha uma tá poção muito boa. Né? Se desse pra vocês saberem a barrinha, você ia ficar muito mais confortável, né? Pra jogar ele é muito é. no... Mas aí é é. assim tem que encontrar, né? Ah, mas pelo menos você sabe que tem você que. É, tem não, um lance bom ali. Você exatamente. sabe que tem um lance bom, né? Exatamente. Sim. Não, eu me lembro disso daí em relação à barrinha, né? Porque depois, aquela partida que eu joguei com o Ding tinha um momento que tava ganho, e eu jogando assim, nossa, como é que será que tá isso? Daqui? Eu tava jogando e eu, nossa, ele quer empatar. Mas será que eu empato isso daqui? <laughs> ah, e tava tipo, sei lá, cinco pontos, é, né? Exatamente. E eu pensando e cogitando em empatar, né? Eu com medo ali. Mas às vezes, é às vezes saber ganho. o que a barrinha tá dizendo pode acabar atrapalhando também. Eu, eu acho também. Tem é. posições que você tá totalmente perdido, você não sabe isso. É verdade, é, é verdade. Ah, é verdade. Porque você, continua é verdade. Lutando, né? você, você tem uma esperança ainda alimentada ali. Né? Se você soubesse o quão triste tá essa situação, você já largava é, a mão. Mas você tá totalmente perdido contra um, um engine de 3.900 de rating, né? Assim, 3.800, essa. Às vezes, pra um mano é difícil. Até dele saber que tá ganho também, quem tá do outro sim, lado. Sim, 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 não, é sim. Muito diferente sem a barrinha. Porque tu tá só avaliando ali da tua cabeça, né? Então. É, eu achava que tava melhor, mas aí quando ele me falou que tava, tipo, cinco pontos, assim, eu falei, gente, mas como tudo isso? Porque eu não tinha nenhuma peça mais. Inclusive, eu tinha um pior a menos, né? É, exatamente. Sim, sim, então é. isso que era o mais. Eu acho que ele curioso. tinha um rei no centro e tu tinha um, é, ele um, algum ataque ali. É, Errou o grande, era né? Ficou... Não, era muito complicado. Em relação ao Tata agora, falando, né, sobre. você estavam lá junto com o Calsen, Jingle. Ting, meu filho! Vocês estavam <laughs> tudo lá. Amigo do Rafa. <laughs> Jing é meu amigo. O, o sub comentou, né? Ele, que é tá, um amigo? Co Hã? ele é um amigo? Ele é um amigo? o Jargão. o, é, Rafa foi, é o cara do jar... foi, Naquela partida é do Jargão. Amigo. Foi meu amigo. Ah, é. <laughs> naquela partida especificamente. É que quando alguém entrega alguma coisa assim, Ele é meu amigo, é uh, o Jargão do Rafa. É <laughs> Lá, e pra você né, em contato com o em paparazzi lá, como é que foi a sensação de estar no mesmo salão de jogos ali com esse pessoal, né? Pois é, é, é que assim, no, no primeiro dia, no, é, no, no primeiro no <laughs> segundo dia, é uma coisa interessante, né? Você vê todo mundo passando. Só que aí chega o um momento do torneio que aquilo ali virou o um é. dia a dia, né? Então, ah, Calsen, ah, é o Carlsen ali. Já não é uma coisa que você fica reparando tanto, né? Assim, nos jogadores. passa, a, O foco passa a ser 100% o torneio mesmo. É, então, não sei se você sentiu alguma coisa diferente. Não, acho que mais diferente foi no, no primeiro dia, assim, que teve a abertura, né? E era bem legal, assim, porque tinha o Challengers, tinha o Masters, e eles chamavam um por um, anunciava o jogador, daí ele tinha que levantar lá e... e ia lá passar. na frente? É, eu acho que o seu não precisava ir na frente, assim, mas hum. ele tinha que levantar, apresentava o jogador, era bem legal. E, e teve um jantar também no, no quando a gente chegou e o jantar a gente chegou assim, tava todos esses caras assim, olhando porque a gente chegou atrasado. <risos> <risos> e aí todo como mundo Como um bom brasileiro. Como um bom brasileiro. <risos> <risos> e aí tava todo mundo olhando pra gente assim, calça em guiri, a gente ficou meio assim, mas como ele falou, depois a gente se acostumou, a gente veio todo dia ali. Mas acho que no primeiro momento a gente até pensou meio que ir embora. É. Né? A gente vai sentar onde exatamente? Sim. É do lado do calço? Era né? um pouco vergonhoso. Era, era uma coisa um pouco vergonhosa. Era só você passar é. na frente dele e falar assim: lembra do Dama C6? Ele, opa, sente eu aqui, sente aqui, sente aqui. Ah, já o psicológico do Nureguês, é, já. Pois é. eu, com certeza ele, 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 ele saberia. Será que era tu? Não, eu não C6, sei. Eu, né? tipo, com o calço, não eu não tive nenhum, é. Contato, é, nenhum contato. Mas ele não deve ter esquecido daquilo lá. <laughs> não, com certeza não. <laughs> Mas é muito legal. Mas eu vi que também que conversou com o Guiri, ficou amigo dele. Ficou <laughs> amigo. Já dá o um corte, Jenny. senhor virou amigo do Guiri no torneio. Isso vai dar muita, muita polêmica. Vamos dizer, ah, os impasses dele virou amigo ah, do Guiri pois é. <laughs> Não, mas a, a coisa que eu, eu achei interessante no Guiri é que, de todos, assim, parece ser o cara mais apaixonado assim, com xadrez. Porque ele terminava as partidas dele e ele ficava horas ali analisando depois com o um computadorzinho, e às vezes só ele mesmo. É, ou alguém que aparecia ali, ele começava a analisar junto. Então, ele parece que gosta muito de xadrez, assim. É, e claro que todo mundo que está ali é muito apaixonado pelo jogo né? mas, mas o caso dele parece destoar Assim dos outros de uma certa forma Tipo, eu ficava analisando depois da partida ali. Não, eu... partida das outras pessoas, de, de todos os tabuleiros, assim. Não, ah, eu queria fominha. É, exatamente, <laughs> não, é... exatamente. E Mas era o único conversou com isso. ele? Foi no táxi com ele? Não, então, é, o primeiro contato que eu tive com ele foi desse jeito, né? Eu, eu comecei a analisar ali com ele e ele começou, para minha surpresa, a responder as minhas análises. E, e a, a tua gente... partida? Não, não, não. Quando a gente tava ali olhando para o computadorzinho, falando dos outros jogos, né? Uhum. Aí a gente começou a conversar das outras partidas e analisar coisas. E aí teve um desses dias que a gente voltou junto, era uma caminhada, assim, de coisa de 10, 15 minutos. É... Mas foi basicamente esse o único contato que eu tive, assim, com ele. É... Não é que a gente ficou amigo ou coisa assim, né? Perdi o corte. Não, mas o. <laughs> mas, mas muito legal é ter contato sim, sim, com esses sim. caras, né? Sim, sim, sim. Analisar junto com eles, né? Eu vi que também que o Sub comentou no vídeo que soltou no teu canal, né? da análise com o Mishra, que ficou muito assustado, que, tipo, o cálculo do. O Mishka é o grande mais jovem da história. Sim, né? sim. É Aí o um... Super ganhou dele na Americano, última rodada, né? uma partida muito boa. É o norte-americano. E tu comentou que na análise, ele, depois da partida, tu se impressionou muito com a velocidade que ele calculava. É, ele calcula muito rápido, assim mesmo. Eu, eu analisei com outros jogadores. Deixa eu só tomar uma água aqui rapidinho. Analisou com o um grisinho, propunha. Aqui, essa Acho que é, ficando melhor. Eu grisinho, não, mas aqui empata, ó. Aí era diferente <laughs> a análise. É, eu analisei <laughs> com outros jogadores e eles calculavam uma velocidade normal, digamos, né? Mas esse, esse menino realmente era muito rápido, assim, você fala uma variante ele na hora pega e já te devolve cinco, seis lances assim, em um, dois segundos é, então realmente muito muito promissor, né? Sim, sim, parece ter um talento muito grande mesmo. Tipo, mesmo analisou com o Guiri e se impressionou mais com o Mishra na velocidade de análise, né? Eu acho que de uma certa forma sim de uma certa forma. Mas vamos, vamos combinar, né? Ele tá começando a carreira dele agora. Sim. É, já é um grande mestre, mais novo da história. É, ele superou nada mais, nada menos do que o Calci e o né? Cariaquim, né? Uhum. Ou seja, assim, é, tem uma. Só o fato de ter conseguido chegar a grande mestre na idade que ele chegou se não me engano, 12 anos, né? 11 ou 12 anos, uma coisa assim já é um feito extraordinário. Ele tem muito a aprender porque é natural da idade, né? Mas, mas já é, já é algo que assim tem que ficar de olho nesse menino. É, você vê que Se todo tá mundo, todo mundo tem as mesmas inseguranças, né? Porque eu conversei com o pai dele e eles estavam super preocupados porque fazia acho que seis meses que o rating dele não mexia. Então, assim, seis meses para ele é uma eternidade. Como assim, assim, meses? E eu não tenho 100 pontos de rating a mais ainda. <laughs> Como eu não cheguei dois 600 ainda? Né? É, não estava entendendo, né? Então, mesmo, mesmo no caso dele ali, dá para ver que ele ainda tem algumas inseguranças, né? Se ele vai conseguir subir o rating dele ou não. O que está acontecendo, né? Se ele travou. É... é engraçado, ele começou muito bem, se não me engano, a primeira partida dele, ele ganhou rapidamente, né? Ele Ficou ganhou na cabeça, a primeira. Ela e da surpresa, torneio. né, que foi a Eline Roberts, que ela sim, sim. começou muito bem o torneio, né, sim. acho que foi natural. E ela ganhou do Lamy, sacrificou a dama, ela fez uma é, vitória... uma partida muito partida bonita. Sim, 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 foi muito, muito boa, assim, tipo... Mas mesmo depois ela né? empatou com os dois 600 alto, né, que foi o Tabata Bae, ela empatou, acho que sim. com o Max... Ah, o Varmirton. Ah, o Varmirton. O o <laughs> <laughs> empatou com ele, É. Né? Não, ela, ela fez um torneiaço. Mas o sup ganhou dela, né? É que, é que, teve, o, que... chegou é, um é. momento que ela começou a dar uma desacelerada no torneio, né? Aí é. ela perdeu uma sequência. É, acho que no meio bate. do torneio ela começou a ter um. É que chegou um momento ali. que deve ser muito duro, né? Porque pra ela, assim... 2.600 da hora. Ela né? tinha dois, Ela era menor hate, né? Tinha 2.300. Era muita pancada, assim. É Esse possível. é um dos torneios que eu falei que pode, pode ser traumático, assim. Porque ela poderia sair com zero, né? Pelo hate que ela tinha. É. Mas eu sinto assim, tipo... Também no caso dela, a diferença de hate é tão grande...

nós perder todas as partidas, ainda assim não é um resultado tão absurdo, né? A diferença de rate. Mas, claro, a jogadora vai se sentir uhum, mal, né? É. Mas é um aprendizado, de qualquer maneira, dentro de um torneio. Você vai jogar com. É que é, Os caras é, têm tipo 200. Eu, 300 eu, eu tenho, a mais, às né? vezes eu tenho minhas dúvidas, porque quando o torneio é muito duro, assim, às vezes é só traumático. Eu tenho minhas dúvidas, a pessoa se tá, é, eu a eu pessoa aprende tenho. nesse caso, é, né? Precisa ter um. Aprende tá... a perder qualquer. <laughs> é preciso ser duro o torneio, mas não pode ser muito duro, assim, é. porque aí. É, seria botar, tipo, um. Jogar num torneio lá da Elite, o cara vai ficar só perdendo. É. Né? Pode ser que você não aprenda nada, assim. Pode ser que você só desanime do Xadrez, né? Mas não foi o caso é, dela. pode ser. <laughs> é, no caso dela, é. o torneio foi mais foi, foi um torneio nivelado. Legal, sim, sim. Mas tinha jogadores também próximos do rating dela, né? Tinha. tinha Ela tinha. era o menor rating, mas tava mais ou menos ali. É porque próximo. o meu torneio podia ser quase isso, porque eu tava na, na linha de corte pra ir pro Qualifiers, que era um outro torneio que classificava pro dele, né? E aí no momento eu fiquei triste. Falei, Poxa, eu queria jogar o Qualifiers, né? que é um torneio muito legal, era forte, tinha só 2.400 alto, mas... Mas, assim, depois eu agradeci, porque um brasileiro jogou, né, que foi o tiné e eu vi quanto do... era muito duro, ele tinha 2.320, assim, perdeu muito hate, né? Então, eu até fiquei feliz de não ter jogado um torneio tão duro assim. Sim, sim. Não, mas tu tá jogando bem pra mais do que tu tá de hating hoje. assim que A so Julinha faz. tá lá pra <laughs> cima, logo, tá. logo é... MI já vem chegando aí. Vamos na isso É Saldir, muita, né? é, essa muita especulação, né? Ah, Judite Polga brasileira, né? É, é porque tá disputando absoluto, né? E tá buscando, e vai chegar lá, vai ser grande mestre, né? Acho que é a primeira, né, grande mestre brasileiro, se vocês conseguir chegar. Se chegar, é sim. É, é, A minha meta é tentar ser grande mestre absoluto, né? Mas um sim, passo não, de cada mas eu tô vez. Sim, não falando é né? absoluto e, mesmo. Sim. Mas grande mestre feminino o Brasil sim, ainda não tem também, não né? Não tem também. Então, sim. Então, ah, mas não, muito não. legal. A gente fica feliz também. Esse evento. O pessoal tá agitado no chat, que eu tô vendo aqui que tá uma gritarada. Pois é, e... você, não falou, você não leu nada do chat Eu não ainda, li nada que ainda, mas vou ter ler. Super fica tranquilo, mandaram. Estão pagando! Ih, estão pagando, tá não assim. li nada. Pois é, fica é cheio de subjetivo. O... A gente fica feliz por eles, né? Pelo patrocínio, por esse evento que a gente tá fazendo aqui. Que o pessoal tá agitando aí no chat também. A gente fica muito feliz por esse evento, que é um evento patrocinado pela Inclusiva, né? E. Talvez muitos de vocês estão acompanhando nem sabem direito o que, que é a inclusiva, o que, que essa empresa faz, né? Então, o Carlos vai falar um pouquinho também sobre a inclusiva, ah, essa, essa, li, essa ligação também que a inclusiva, que, o, o, que a inclusiva tem com o xadrez, né? Até a gente recebeu um comentário. Nas perguntas, isso aqui ficar mais pro final, mas eu já vou botar agora. Alguém perguntou assim, isso aqui é curioso: por que, que a inclusiva patrocina o xadrez? Eu até fiquei com medo, ela botou essa questão aí. Aí vai que o Carlos muda de ideia, né? Mas por que, que a inclusiva patrocina o xadrez? Então fala um pouquinho da inclusiva, tá. que esse podcast hoje tá acontecendo por causa da inclusiva. A inclusiva tá tá apoiando esse evento aqui, né? Que venham mais. E por, fala um pouquinho da inclusiva tá e por que, que a inclusiva hoje ajuda o xadrez, né? Tá bom. Então, eu gostaria de começar, na verdade, é, agradecendo o Rafa, né, é, porque esse evento tão bacana não aconteceria também sem o seu canal, né, acho que é, é um evento em parceria, não é só da Inclusiva, é Inclusiva com o canal do Rafa Chies e agradecer também aos nossos atletas, né, o, o Sup e a Julinha. É, bom, o que, que a Inclusiva faz, né, de onde nasceu a Inclusiva? A Inclusiva, ela é uma fundação, para quem não sabe, né, ela tem sede na Suíça, em Zug, né. É, que ela quer tratar alguns problemas que acontecem na educação. É, principalmente em locais de economia frágil, como no Brasil. O Brasil tem muitos estados, muitos, muitas cidades, né? muitos, muitos, uh, muitas localidades em que a economia é muito frágil. Né? É, e vem também de uma experiência do Grupo ISG, né? é, Grupo. Do, do qual eu sou o fundador. Né? O grupo SG são hoje são 15 CNPJs, várias empresas em vários segmentos, né? é, milhares de colaboradores no Brasil e fora do Brasil. É, e dentro dessas nossas experiências, nós temos experiência na área de educação, e também nós temos experiência na área de criptoativos. Né? Na área de educação, a empresa do grupo se chama Horus. Né? A Horus é, tem um case muito bacana no Brasil, no estado do Piauí, que a gente é, conseguiu, em parceria com a Secretaria de Educação de lá, é, levar um nível de educação muito bom para o aluno que está na sala de aula. A gente consegue replicar a mil km, 800 km de distância da, da capital, exatamente o mesmo nível de educação que acontece lá, é, lá na capital, em Teresina. Então a gente tem toda uma infraestrutura de telecomunicações, um canal de televisão via satélite que a gente leva aulas ao vivo e lá naquela cidade onde não tem professor de química, física, matemática, onde o aluno ficava sem aula, a gente consegue colocar é, uma aula de altíssima qualidade com interação, onde o aluno entra ao vivo, pergunta, responde. Né? É, só que a Oros, ela, ela só resolve o problema do aluno que está na sala de aula. Né? É, e o aluno que não está na sala de aula? Aí nasceu a inclusiva. Como assim, Carlos? O um aluno que não tem condições nem de ir para a aula que você se refere. Perfeito, exatamente. Tem muitos alunos que não vão para a sala de aula porque não tem dinheiro é, suficiente para se alimentar em casa, porque precisa trabalhar. É, às vezes é uma família que está ali na roça que, se os filhos não forem para a roça junto com os pais para plantar um arroz, um feijão, alguma coisa, não come. É, ou certas situações em que está num, num centro urbano mesmo, mas se não for trabalhar, aquela família não consegue comprar um gás, não consegue pagar um aluguel, ou seja, não, não garante a subsistência. Né? Então, qual foi a ideia? Né? Nós temos dentro do grupo essa empresa que é especializada em educação, que já faz um trabalho muito bacana, reconhecido e premiado. Né? Inclusive, recentemente tivemos um, o Banco Mundial, fez um reconhecimento internacional, fez um workshop para trazer vários países para conhecer o nosso, nosso case né? e levar para outros países, né? também de economia frágil, que a gente já faz. É, mas também dentro do grupo, além da Horus, tem uma empresa de criptoativos especializada em uh, moedas digitais. Né? São os criptoativos, é uma nova realidade que a gente tem hoje no, no Brasil e uh, a gente Teve a seguinte ideia: por que, que a gente não implementa na educação um conceito que já é muito usado no mundo dos games, que é o Play to Earn? Que é ganhar para jogar, né? Ou jogar e ganhar, né? Play to earn. Né? É, existem jogos aí, acho que a turma que está acompanhando aí na internet já deve ter ouvido falar, por exemplo, no Axe Infinity, que é um game onde você troca seu tempo de participação no jogo, jogando é, por premiações em tokens. E esses tokens você pode converter em dinheiro, trocar por dinheiro. Então a nossa sacada, a nossa ideia foi o seguinte: imagina se o aluno participar de um grande game educacional, onde ele ganha tokens à medida que ele é, joga nesse game, ou seja, à medida que ele estuda. Se ele ganha dinheiro para estudar, por que, que ele vai abandonar a escola? Então, esse é um, um desafio, né? Em que a gente tenha toda uma infraestrutura tecnológica, é, todo um ecossistema econômico que permite que o aluno possa, possa é, ganhar dinheiro para estudar. E é o conceito do Learn to Earn. Né? É, estudar para ganhar. É, isso tem dado certo, né? A gente teve uma fase grande de divulgação é, que envolveu várias ações, entre elas o xadrez, né? É, porque o público do xadrez é um público é, muito ligado no mundo dos criptoativos... Né? Já, já entrando na sua segunda pergunta, Sim. né? É, tem muito nerd, muito programador, a galera das exatas gosta de xadrez de maneira geral, né? É, e essa turma também gosta de Bitcoin, também estuda, gosta de games, né? Então essa foi a pegada. Veio naturalmente. Eu é, sou um jogador amador, um capivara, né? Eu até falei uhum. pro Rafa: vocês botaram essa capivara aqui em homenagem a mim, né? Tá aqui. Uhum. Você ah, não aqui Corta ali a imagem pra cá, pronto. <laughs> o olha. cara se achou mesmo é, pois aqui. é, olha lá. Colocaram, colocaram essa, essa capivara aqui em homenagem a <laughs> mim, né? Que eu tô aqui é, no meio de grandes jogadores de xadrez. O próprio Rafa, que não é titulado, mas é um jogador. Um não, é também, mas é um jogador que já bateu, por exemplo, o número 2 do mundo, né? O de que Tá vendo? Então, assim, eu sei, acompanho, né? Então eu gosto do xadrez. Mas, mas o fato de a gente escolher e patrocinar o xadrez Não foi pela minha paixão pelo xadrez Por já acompanhar a Júlia, o Sup é, O Crico, é, o Rafael Leitão Há mais tempo, pessoal, sou um pouquinho mais velho Que vocês, então acompanha também a galera das antigas né? Acompanha o canal do Rafa Desde que surgiu, o canal do Rafa Leite né? Mas não é só por conta dessa, dessa é, Essa minha afinidade Com o jogo né? É porque a gente acredita que Xadrez e educação tem tudo a ver O é, xadrez ajuda no foco Xadrez ajuda na disciplina, xadrez ajuda no cálculo. Tem muitas vezes que eu consigo calcular, às vezes, 4, 5, 5 movimentos, né? É, mas é, eu já vi uma partida do Kasparov em que ele falou de um cálculo profundo que tinha 30 lances na frente. Ele falando assim: que a profundidade da, da, da variante que ele calculou tinha 30. Então, claro, nem todos nós. Ou oh, nem todos nós, né? Nem todo mundo, pouquíssimas pessoas são um Garry Kasparov, né? Sim. Mas a gente entende, tanto que, por exemplo, as escolas dos, que os meus filhos é, estudaram sempre teve ali o programa de xadrez como algo complementar. Então, assim, já, já tem bastante tempo que se entende que o xadrez e educação tem tudo a ver. E não é só inclusiva tá? Por exemplo, o Gotham Chess, ele é patrocinado pela Crypto.com, uma das maiores empresas de cripto do mundo. Patrocina é, um, um dos, acredito, hoje, o maior canal de streaming uhum. de xadrez do é, mundo. É, o maior do mundo. Vai ficar a plaquinha atrás dele é, ali na câmera, a né? A plaquinha é bem Sim. legal. Sim. É. Não, é muito legal para a gente conhecer também mais do projeto. esse é, Tu falando assim, a gente consegue compreender o todo né, do projeto. Porque a gente sabe é um projeto de educação, mas na prática, como que funcionava isso, né? Então para essa, para esse aluno que não tem o recurso nem para ir para a escola, vocês criam esse recurso para ele para que ele possa estudar e seja recompensado por isso. É. A ideia geral do projeto é essa. É assim. É um projeto novo. Quem também, tiver né? curiosidade tem lá no canal da Inclusiva o evento de lançamento que é um evento de duas horas só explicando porque é muito complexo, né? E como aqui o tema é xadrez eu não gostaria de tomar muito tempo aqui para explicar esses detalhes, né? É. Mas, mas sim, basicamente a gente cria um ecossistema econômico autossustentável em que a gente replica o que já acontece, que é um mercado de bilhões de dólares, que é o um mercado dos, dos games uh, Play to Earn. Né? Isso <laughs> funciona, gera muita riqueza e a gente reverte essa riqueza para os alunos em forma de bolsas de estudo, em forma de é, mecanismo de incentivo. É, a gente cria uma série de possibilidades de troca de quem vende educação ou produtos de educação, serviços de educação, com quem consome esses serviços com uma moeda que é a Zycoin. Né? A Zycoin é a moeda desse ecossistema é, que pode ser trocada uh, por outros, outros criptoativos né? uh, ou, em última instância, você pode trocar até por real ou por dólar nas exchanges. Né? Hoje você consegue comprar Zycoin nas maiores... Exchange descentralizadas do mundo, né? Tanto na, na PancakeSwap, que, que é da, da Binance Smart Chain, quanto na, na Uniswap, que é da Polygon. Ou seja, hoje você consegue comprar as Icoin aí. É, o projeto, neste momento, está numa fase de implementação do roadmap. Né? Então a gente fez todo o um trabalho de divulgação, é, vendemos bastante tokens, captamos um dinheiro. É, a, a, o grupo SG, que é dono da fundação inclusiva, está investindo muito dinheiro o apoio ao xadrez tem nos ajudado a tornar a inclusiva e o icone mais conhecido, né? Assim como o apoio, por exemplo, ao esporte paralímpico, né? Somos somos também patrocinadores do Irani do Espíndola, mas estamos no momento de implementação. É, logo logo a gente vai assim que a, alguns produtos que estavam previstos no nosso roadmap ficarem prontos a gente vai começar a um, um digamos assim uma outra fase de é, ampliação da, do alcance do icone a nível global e, e buscar ali é, incremento de preço implementação da stablecoin, a troca do, do, do token por outro token, o token de recompensa, tem muita coisa para fazer pela frente, né? É, mas, assim, vamos focar aqui um na, no, tá no, no no Obrigado. SUP, na é. Júlia, que que são o centro das atenções. Obrigado pela pergunta, né? Mas vamos, vamos focar no nosso tá objetivo lá, principal. Então muito legal conhecer mais, né? Sobre o projeto que com certeza. A gente tinha um pouco de dúvida em relação a tudo isso, né? <laughs> assim, é complexo. Acredito que o pessoal que está em casa também tinha, né? Tipo, todo mundo já está sabendo que a Inclusiva está apoiando né, o SUP e a Júlia, o canal, mas é bom entender um pouco mais a fundo né, como e é a medida, que é esse projeto. E à medida que a Inclusiva for crescendo, né, a gente não precisa se limitar apenas a, ao SUP e à Júlia. Né? É, eu espero que logo, logo venham outros atletas também, para que a gente possa patrocinar mais gente também. Qual foi o critério de escolha do SUP e, e, e da Júlia? A é, época, eram os dois campeões brasileiros e os dois atletas do masculino e do feminino com mais rating, né? É, então, e só uma coisa que acho que as mulheres vão gostar de saber que também, eu acho que é relevante, quando a Julinha falou é, sobre é, essa coisa das mulheres participarem do absoluto também, até porque é um esporte que ele é intelectual, a gente sabe que tem mulheres tão. É, brilhantes ou até mais do que, do que os homens, né? É que a inclusiva por ser uma empresa inclusiva paga exatamente o mesmo valor de bolsa tanto para o atleta masculino quanto para o feminino, independente do sexo, do gênero. A gente não tem esse tipo de discriminação. É a inclusão total, inclusão até no total. valor do Exatamente. É... <laughs> Aí sim, justíssimo. Então tá lá, muito obrigado, Claro, por, por esclarecer um pouco mais, né? O Carlos também daqui a pouco já vai. É, é, o Carlos tem a vida agitada, daqui a pouco já tem um voo marcado aí já tá indo. Pra onde que vai? Vou voltar pra Brasília, né? Voltar pra Brasília. Brasília. Não esquece de cantar o parabéns pro Dudu, meu filho Carlos ah, tá. Eduardo, porque aqui. senão ele vai ficar bravo comigo, que ele fez a encomenda. Ah, Carlos Eita. Eduardo? É, ele quer o parabéns <laughs> do jeitinho que você faz um Vou cantar então, ele vai ficar até o final da live, será vai, né? Deve estar tá vendo a gente ad... aí. Fica até o final da live, vou cantar esse parabéns no encerramentinho aqui. <laughs> esquece, não. Pois é. Carlos, com um pouco tempo pra falar, eu me enfim na da... A Jenny botou ali, mas eu precisava de um café. Só de um café, tem na não tem problema, não. A Jenny pode. A Jenny, pode. A Jenny botou ali, entrou ali. A Jenny também pode aparecer. Ai, ah, eu fico dando a errada. Não é. é. tem problema, é. não. A, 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 é o Eduardo? Eduardo, Carlos Eduardo. Carlos Eduardo. Eu vou cantar os parabéns agora. Pronto, então cante, então eu cante. Vamos cantar, solta o pipoco e é o. Vitor? É Vitor? O Vitor, o tá ali cuidando do som. Só tu, ele nem tem pipoca, coitado, nem sabe o que eu tô falando. <laughs> total, parabéns. Pa, mas você tem que não tá junto. É fiasqueira. <laughs> tá Bota lá a câmera, a câmera total. <laughs> parabéns. Pom pum. Parabéns. parabéns. pom, pum pum. Pom. Saúde! O que é felicidade, felicidade que tu colha sempre, todo dia. <laughs> Paz e, Paz e alegria, alegria na lavoura da, da amizade. amizade. Um feliz aniversário para o Carlos Eduardo. Isso. Muita saúde, muita felicidade e muitos anos de vida, meu guri. Já recebo a salva de palmas desse chat, tá agitando. E tá lá, o Carlos daqui a pouco volta para Brasília, então. O Carlos tá com a vida agitada. Então tá lá, Carlos, brigadão. pelo apoio também por esse projeto aqui, tá no ar esse podcast. Não sei quando que a gente volta, né? Vamos, vamos aguardar aí, mas estamos no ar, né? Voltando agora ao Tato Steel, né? Em relação às duas derrotas. Ali foi o momento mais tenso e caótico do torneio, né? Eu vou é Eu o Super já vai voltar para tristeza <laughs> já. É. <laughs> já vou botar esse corte. As derrotas. Como é que o Super lidou com as derrotas? Como é que foi isso, né? No torneio. Aquela questão sempre perde uma, depois perde outra, né? É, isso acontece com frequência no xadrez. Eu perco uma, depois perco outra, não, ali, depois que eu perdi a segunda, o meu medo era do torneio começar a desandar muito, assim, né? De, de perder mais partidas. E, e a primeira com a Ramesh, que tu, era, tu entrou ali com aquele é... espírito de. Agora é... eu vou buscar esse pontinho aí. Mas eu achei que a segunda derrota, ela deu uma acalmada, assim. Ela não me fez tão mal. É, eu, eu senti que eu, que eu fiquei um pouco mais relaxado justamente por aquilo, né? De agora já deu tudo errado e o <laughs> <laughs> que, que pode piorar tanto assim né? é, e dava ah, para piorar né? olhando para a situação ali depois do pés dava, dava para piorar Sempre dava para muito né é, mas enfim acabei, acabou de uma certa forma me deixando um pouco mais relaxado ali aquela segunda derrota foi importante ter conseguido empatar a terceira partida né? não, não perder de novo deu uma pausa ali na né é, e eu senti que foi uma partida boa assim uma partida sólida e foi e o Pechaque, né? Isso, foi contra o Peshack. E dali pra frente, eu achei que. Na verdade, primeiro eu precisei sobreviver contra o Evite né? Que foi uma partida muito difícil. <laughs> Sim. E depois disso foi, começou a dar uma. começou a fluir melhor do torneio, né? De modo geral. Sim, a do Evite tu ganhou, né? Foi a. A, a gente vai falar da. A, foi a do Evite né? Foi a com a Ivic, essa é. Foi, foi a, mais... a que eu quase fui às lágrimas. Todo mundo viu que eu fui, né? Mas eu vou dizer que quase. <laughs> Mas, tipo, eu, eu acompanhei, digo, eu, tava, eu tava no escritório acompanhei. Tu meio também da chorou tarde, na casa? No final da tarde, né? <laughs> não, eu chorar eu não chorei, não. Chorou. Não, mas, mas eu, eu chorei, emocionado, tá? fiquei emocionado. É. Fiquei emocionado é. Mandei um áudio depois Sim, pro é, Rafa, tal, mesmo. emocionado. Fiquei emocionado. É. Foi muito legal a partida. Foi muito e legal. assim, com a, com a, a narração do, do Rafa também é outro nível, né? Ficou é, muito eu legal. Tava, tava, eu fiquei emocionado. porque é, sem ele falando, são só duas pessoas ali, uma na frente da outra tensas, nervosas. Exatamente, exatamente. Mas o pessoal que tava acompanhando também todo o que tava História, é. O chat foi a loucura lá sim, também, sim. foi um momento de superação. Né? Acho é, que... porque, pra quem não tá lembrando, a partida é, foi a primeira vitória no torneio, né? Foi contra o Evite, tinha 2.585 e o sub tava de pretas. E o, o, o grande tema daquela partida é que ele ficou, tipo, como a Jane conta, a Jane que escreve, né? É a, como é que é, Jane? A volta do herói? Como é que é? A saga do a herói. A saga do herói deu naquela partida. Por quê? Porque, em algum momento, tipo, tu ficou perdido. Na partida. Lá tu não sabe, tu tá jogando, né? Tu sente, nossa, tá, tá meio ficando meio estranho. Sabe, Mas, nesse caso eu sabia ainda. Tu sabia. Assim. É. E, e aí fica essa sensação que, tipo, vai dar ruim de novo. A terceira, vai, era a terceira derrota daí ia dar no torneio, né? Aí acabava tudo. A gente já tava naquela dali, né? Aí, a partir de repente, de um milagre o negócio se equilibrou. E daí a gente achou, vai, vai empatar a partida, vai salvar uma partida, um... já é um... Fora da curva, boca. né? Só que daqui a pouco a gente percebeu essa... Não sei como é que tava lá, tu vai falar tu as tuas sensações, mas a gente que tava acompanhando essa partida, a gente sentiu que tinha uma vontade de ganhar ali tinha, fora do normal. Tinha. Isso foi o que passou, eu não sei se é a realidade do que aconteceu na partida, né? E aí jogou aquele cavalo H5, e a partir dali o. O negócio foi virando e daqui a pouco tu ficou com a partida a ganha, porque estava completamente perdida. Então, pra ti, desde o início dessa partida até esse final, como é que foi? Foi um turbilhão ali de. Não, pois é, na, na fase da abertura começou bem assim porque eu, eu implementei ali uma ideia que era mais ou menos nova isso é sempre uma coisa boa assim né você surpreende seu adversário e tudo que foi um cavalo d7 eu não sei se você vai lembrar do... sim eu lembro do cavalo d7 mandou ele para g6 depois isso né? depois para para g6 e que não era nada na, eu acho que estava fora do livro de abertura ali isso, já eu acho isso só que meu adversário reagiu bem e aí a partida vai passando e de repente eu entro numa situação muito desconfortável assim a minha posição era muito desagradável e era um tipo de posição que a tendência é piorar mesmo, não é, é uma posição que eu sei que as coisas vão piorar com certeza. É, porque ele tem muito lance natural para fazer, eu não tenho nada de muito construtivo para fazer ali. E de fato a situação foi se agravando, né, com o passar do tempo. Tu botou o plano do H3 lá, que depois que ele incomodando foi muito ruim, né? H3 te incomodando. Eu te incomodando a partida toda, pois até é. que o momento se livrou daquilo ali também trocou, né? <laughs> é, ali eu é. acho que é. Não, e aí eu fui tentando sobreviver, né? A partida toda, tentando sobreviver mais um lance. E aí o que aconteceu com ele ali o que acontece muitas vezes quando a gente tá ganho no xadrez, que é assim, você tá ganho, de repente você não tá mais, só que você não percebe, você não quer aceitar aquela nova realidade. Sim. E aí você fica ainda jogando como se você tivesse ganho, né? É, e isso é muito perigoso. Às vezes você vai destruindo toda a sua posição ali nesse processo, né? Porque é importante nesses casos você... Reconhecer, né, que a situação não é mais Tentar a mesma. Tentar manter a solidez. Uhum. Tentar manter, empatar e minimizar os danos, né? Sim. Mas tem gente que perde a cabeça nessas situações, né? E fala: não, eu tava ganhando ali atrás, então eu tenho que ganhar ainda. Inclusive nós, né? É, inclusive, inclusive nós. Mas eu acho que no caso dele. Ele estava tava lutando pela ponta do torneio, também né? Tem isso. É, Sim. Ele tava ali ah, assim, se eu ganhar eu, vou, eu fico em primeiro essa partida aqui, né? Então, naquele momento ali para ele era uma decisão difícil também, assim, se eu empatar vai distanciar demais. Aí eu acho que ele acabou perdendo a mão, né, ali. Sim. É, mas nada pode atrapalhar a, a, não, essa objetividade é, ali, né, de a posição não tá permitindo fazer mais nada, então eu tenho que empatar. É verdade. É, agora ele, aí quando você perde a cabeça, você fica suscetível que, a que, que inclusive nesse momento que estava equilibrado ali que ainda seria um bom empate pra ele, né? Sim. Porque ele tava, tipo, se ele ganhasse, ele liderava o torneio. Podia ganhar, era faltando poucas rodadas para terminar, né? Era, faltava ter mais três rodadas, acabava o torneio. Então, se ele ganhasse ali, pegava a ponta. Só que o empate também era bom para é, ele. não era de todo mal, né? Então, para ele, naquela situação ali quando a partida escapou, não sei se o pesou também para ele, né? Porque na realidade é, deu uma estragada no torneio do cara, né? Sim. O cara tava quase ganhando o torneio. Mas aí sempre dá pronto. pra piorar, né? Porque ele foi e perdeu de novo depois. Esse, isso é o que não precisa acontecer. E né? aí entra essa parte curiosa, né? Tu perde uma, perde outra, na sequência ah, aconteceu com ele também. Teve que lidar com isso lá. Isso, isso é uma sugestão que o Botvinnik deu lá nos anos 50. Que ele falou que sempre que você perde, você tem que tentar empatar a seguinte, não tentar ganhar. É, porque você tá tão emotivo na rodada seguinte que você provavelmente não vai ganhar, você vai perder, talvez. Sim. É, então, sim. se ele tivesse empatado a rodada seguinte, talvez ele teria é, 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 ganhado mais, né? Pelo menos. Porque... Sim, sim. Mas para ti, durante aquela partida, tu, tu lembra assim as tuas sensações ali na análise Qual o momento? Ah, que eu acho que salvei a partida. Tipo, tá empatado. Essa, essa. Tu, tu consegue ter essa percepção durante o jogo? Bom, depois que eu joguei Cavalo H5, eu percebi que eu não ia mais perder a partida, né? Porque tava muito seguro ali. E pelo jeito que ele tava jogando, assim, com, com a raiva, aquela coisa toda, eu achei que talvez eu iria ganhar a partir daquele ponto. É, e realmente foi acontecendo. Ele foi fazendo um lance mais impulsivo que o outro ali. E aí, a hora que eu vi, realmente a situação dele não tinha mais volta, né? Mas assim, eu, eu acho que ele foi dificultando a, a, a tarefa dele lance a lance ali no meio do jogo. Tinham formas bem simples dele consolidar a vantagem dele, não correr tanto risco. Ele ia sempre pelo jeito mais violento e rápido possível. E uma hora eu acho que ele perdeu a mão. Mesmo que a, enfim, a barrinha estava dando vantagem para ele ainda. É, mas acho que em algum momento ele foi perdendo a mão ali. E claro, em algum momento a vantagem toda foi embora, né? Sim, sim. E elas foram mais de sete horas de partida, né? É, sete horas, sim, sim. Foi muito cansativo mesmo. É, aquela partida também parece que funcionou assim como um divisor de águas, porque foi a primeira vitória, né? Sim. E a partir dali, foi essas rodadas finais com três e meio em quatro, né? Sim. Chegou então, no lance quarenta, depois chegou no lance sessenta, teve exatamente. dois acréscimos de tempo, né? Eu falei, meu Deus do céu, não vai acabar mais não. Sim. E eu tentando trabalhar, mas não conseguia. <laughs> não, tava dramático, porque ficou muito assim a volta do, do dos eu... resultados ali e toda aquela pressão que já vinha antes, que a gente sofria essa pressão junto, Nossa, né? Era... Com vocês, né? de uma certa forma. O Super já tinha mandado uma mensagem antes, ali, falando, ah, tá complicado a situação, né? <laughs> e daí, de repente, quando veio aquela vitória, para mim, eu me sentia como se eu estivesse lá junto com um assim. Aí eu me emocionei. Eu não consegui me emocionar só de falar. Mas o... Porque ficou a reviravolta toda ali do torneio, né? E a primeira vitória, eu sabia pelo que eu tava passando lá também, deu... Inclusive, Foi muito bom. inclusive, isso virou um, quase que uma tradição entre os jogadores de xadrez, que é depois que acaba o torneio, a gente vai assistir o Rafa comentando os momentos finais do torneio. Ah, nem quase sempre é bom. Fazem isso. Nem é, sempre é, é bom. Não, quando, quando não. deu bom o torneio, ah, tá. <laughs> o, o jogador tá vai lá ver, porque a reação dele é sempre tão legal, né? É muito legal. E assim, é, aqui não é fazendo... É, puxando o saco, que eu tô do lado dele, mas assim, na hora que você ficou perdido, lá... É, Pessoal, os haters começaram lá, né? E eu lembro do comentário: ele falou, não, aqui não. É, no esporte, na vida, é preciso acreditar. Como é que você fala, o ah, já uns... Assim no xadrez, como na assim vida. Assim no xadrez, <laughs> como na vida, é preciso acreditar. E ele, ele falou, não, vai vai dar certo, vamos ganhar, vamos ganhar, vamos ganhar. E a, e, a, e a partida foi crescendo, e à medida que você foi recuperando espaço, depois oh, empatou de novo, barrinha igual. Depois a barrinha começou a subir, até que você ficou ganho. Aí, assim, era nítido, né? Porque, assim, você imagina também o esforço físico de, de narrar por mais Nossa. de sete horas mais o de jogar, ele É muito muito maior. Eu. Não, mas também tem e assim aí no final ele tava ali porque é de corpo e alma né. Sim, é sim. muito muito legal. Sete sim. horas você falando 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 sozinho é muita coisa. Isso que eu acho bem legal assim nas transmissões porque você entra ali o Rafa é muito otimista assim ele sempre dá, é dá tipo mais cinco para adversário ele não só, só um pequeno deslize né? vai sim. dar bom aqui. É mas é, salvou salvou essa daqui essa. a gente percebe muito isso no xadrez é salva se tu realmente segue a aquele... Claro, é um jogo lógico, né? Se tá perdido, normalmente tu perde mesmo. Mas alguma salva, né? Mas então você que... pode salvar uma partida. Tem que pensar que o outro também é humano. Sim, e ele também sim. pode cometer um erro. E às vezes, uma, uma, um erro, uma imprecisão mais grave, é suficiente pra você se recuperar, né? Assim, isso, isso acontece. Não é só. Eu que sou Capivaro, ou os brasileiros que erram, né? Os gringos também erram, né? Então, isso aqui é, que é o ponto, né? Então, sim. acreditar e persistir, né? Eu, eu não lembro quem é, mas tem um grande mestre que, eu acho que se não me engano, é russo, que ele nunca abandonou uma partida. Eu, eu é, tô é, tentando é, lembrar o um nome dele aqui. Ele leva mate em todos não, vai chamar chama uh, né? Isso, exatamente. deve ser ele, odiado esse. Ele, daí. Não, assim, mas só que. Ele joga Rei Dama contra Rei, ele joga. Só, Meu Deus. Só, ele joga, mas qual é a questão? Que muitas vezes ele conseguiu fazer pontos que ele não faria se ele tivesse abandonado na lógica. Sim. Porque às vezes ali no, o cara tá tão ganho na frente que ele dá um deslize e recupera, né? Então tem essa coisa também, né? Quantos afogados ele conseguiu? Eu acho que eu vou levantar essa estatística aí. Eu acho que não Se foi. ele realmente tá aproveitando bem esse Uns tempo. Uns dois talvez. Mas tá sim, a gente entende a lógica, né? De o um cara vou até o finalzinho, né? É. Mas o... É, essa partida aí, é, essa que o Sup ganhou foi muito, muito assim emocionante para quem tava acompanhando no chat também, né? Mas fala um pouco também dessa questão... É, das mensagens, da pressão que vocês receberam, a Julinha também sente isso bastante, né? É da torcida, quanto isso pesa, né? Para um jogador de xadrez, que é uma coisa nova. É uma coisa nova para vocês também, né? A comunidade aumentou muito assim. É, a gente tem tentado aprender a lidar com isso, mas ainda não, eu pelo menos ainda não consigo lidar muito bem ali com é, ver às vezes o pessoal falando coisas muito negativas ali durante o torneio, acaba assim atrapalhando um pouco. É, mas é, é o que eu falei ali no início, né? Eu acho que somos nós que, que precisamos aprender a lidar com isso, né? Não é esperar que, que, o, que é, o pessoal comentou. mude a postura e tal. Acho que a gente que tem que aprender a lidar ali com é, com essas críticas de modo geral, né? E é isso que a gente tem tentado fazer, pelo menos. Sim. Eu acho. <laughs> não sei se a gente, a tem, conseguido. Não sei se a gente tem conseguido, mas tem tentado. É, eu já lidava um pouco assim mais com a internet porque eu trabalhava, né? No Tias 24, então ali já sentia, eu já recebia muita mensagem também. Por liderar ali o grupo do Tiaz24, né? Isso é um pouco difícil das pessoas entenderem uma mulher ali, né? No comando do Tiaz24 português. Sim, sim. Então, no começo, eu já sofri muito com mensagem. Mas isso foi algo que eu fui trabalhando. Eu também tenho um trabalho psicológico, que é algo que o Carlos estava falando que era bem importante também. Nossa, muito importante. É, então, isso foi algo que eu já, assim, estava acostumada, entre aspas, né? Mas jogar é uma coisa, eu acho que é mais puxado ainda, porque você tá dando o seu melhor ali, e às vezes você recebe algumas mensagens no Instagram. E, às vezes, você tá num momento difícil, que nem o Lu tava num momento difícil no torneio. Sim. E é o que você menos quer é energia negativa, né? E aí você abre e tem um monte de mensagem ali. Então, mas como ele falou, isso é algo que a gente tem que lidar, né? O brasileiro, ele apoia muito também, né? Ele vai de corpo e alma Sim, na exatamente. torcida. É. Então, isso faz parte de certa forma, né? A gente tem que tem que lidar com, com isso, né? Porque quando a gente ganhar, ele vai mandar mensagem positiva, quando a gente perde é negativa e assim vai indo, Sim. né? Eu acho que é o mesmo que acontece, que eu faço a analogia do, quando o pessoal tá torcendo, fica igual uma torcida no estádio mesmo. Então, tipo, quando o time tá perdendo, às vezes a torcida vai o próprio time, né? Joga o copo Quebra o estádio. Então isso acontece. Mas o resultado ruim vem, a torcida cai em cima, né? Aquela questão toda. Eu percebo também que às vezes uma comunidade é um pedaço pequenininho da comunidade assim a maioria tá dando incentivo só que o que chama atenção às vezes é aquele quando tu tá nessa parte ruim né do resultado ruim aquela mensagem negativa parece que ela cresce ali né e a gente sente isso também mas fica que nem um estádio então quando o resultado é bom tá to todo é mil maravilhas né e quando perde é daquela situação ali mas eu sinto que isso é uma coisa nova que surgiu que não tinha antes no xadrez ah, com certeza, né com certeza mesmo para nós quando a gente está streamando, a gente tenta né é... Dá ali a nossa opinião, não, mas essa posição que tipo, o empate aqui é super bom. Mas o pessoal, é, né, fica, alguns né, vão contra. <laughs> Por exemplo, na sequência dos primeiros empates do torneio que eram super positivos, né? Nem todo mundo via dessa forma. Sim. Eu sentia que a maior parte da comunidade no, no, acompanhava o empate como super positivo. Mas isso também tem essa parte do xadrez ser novo, né? Muita gente nova vindo para o xadrez também. E o xadrez é um jogo de muito empate, né? Não, é um, não sai sempre resultado positivo. É, o resultado mais provável é, mais provável. é sempre empatar Sim. a partida. O Super até comentou que recebeu algumas mensagens lá depois de ter perdido duas partidas, alguém comentando lá, não, mas agora vai firme, tu ganha as próximas e é campeão. <risos> <risos> e tu comentou sobre isso, né? É, porque quando, quando você perde duas seguidas, não tem mais essa coisa de pensar em ser campeão, né? É. Isso não é só eu, se o em perder duas seguidas, ele não pensa mais nisso. É, então, não, assim, a coisa a partir dali era tentar se recuperar e tal, né? Mas aquela, aquele cara que tava torcendo por mim ele, tava torcendo ele ainda forte, tava com a coisa do campeão, e... né? Mas eu acho, eu acho que essa coisa do, do empate também, Rafa, e Suki Julia, tem a ver também com a, o momento que você tava na partida. Porque, por exemplo, a primeira partida lá com o Lamy, se não me engano, né? Sim. É, você ficou ganhando. Né? Você <laughs> ficou ganho e no final empatou. Aí tem uma frustração, porque já, já tá todo mundo. Cara, ele vai começar com o pé direito, com a, com a vitória contra um cara de 2.600. Alto e tal. Sim. E aí acabou que empatou. Ele escorregou ali no final, né? E, e também teve. E, aí isso... o pessoal se frustra. Aí o empate, um empate soa como uma derrota. É igual o time de futebol que hum. o cara tá ganhando lá de 2x0, aí leva um, um, leva um gol. Pô, 2x0 já, já ganhamos a partida. Levam 2x1 e no finalzinho, os 45, 2x2. É. Aí aquele empate acabou ficando um gostinho de derrota. Mas, né? é, é, eu eu acho que é, mas eu acho que não vai ter um empate totalmente confortável, né? Porque não, é. tem um empate que você não luta. Esse aí também vai acabar reclamando, porque é, não, não tem luta. Partida sim. fria, né? Tem, aquele que você, né? tem aquele que você salva, que aí também é ruim, porque você jogou mal. Ficou... É verdade. Então não sei Sim. se vai ter um é, o, o que aconteceu também nesse torneio é que eu acho que uns dois momentos aconteceu eles a gente disputar uma vantagem e a vantagem vo, é escapa. Enorme. Sim, o que na prática, né para quem acompanha xadrez, é uma perspectiva boa, né? Que tu tipo, tá encaixando as partidas bem, mesmo com os jogadores mais fortes ali. Só que alguma coisa ainda tá dando errado em algum momento, aí tem que trabalhar isso, né? Que é melhor do que aquele que tu tá sempre perdido e salva lá no finalzinho e empata. Sim. Porque sim. daí alguma coisa tu tá fazendo errado, né? Não, por exemplo, quando eu empatei com o Sindarov, acho que foi na sexta, se eu não me engano, sexta rodada? Sim, na sexta rodada, Sindarov. Essa me deixou preocupado. Eu mas falei, essa foi brilhante, né? <laughs> é, mas assim, na minha perspectiva, essa foi a preocupante, né? Porque eu falei, bom, eu fiquei perdido nessa partida. É. Com um pouco menos de sorte, eu teria realmente perdido, né? É, então, se continuar assim, o que, que eu posso esperar das rodadas seguintes, né? Basicamente. Não, nada. E dava para ver na expressão dele, a decepção dele, né? Sim, de ter sim. deixado escapar, né? No final uhum, lá. Sim. Ele também tava lutando pelo título, né? Sim, mas é, Ele do... tava mais no início, mas é, ele era um candidato sempre. Sim, ele era um candidato. Mas aquela partida ali também foi meio salvo, meio milagre também, né? Porque acho que em algum momento ele tinha algumas linhas que já ganhavam o jogo, assim. É, não, tava completamente fora do meu controle ali. A situação se agravou demais. E é isso, né? É o tipo de sinal vermelho, assim, né? Você não tá jogando muito bem. O cara conseguiu criar uma chance muito séria. Que se acontecer de novo, provavelmente você vai perder, né? É, enquanto que as partidas passadas não estava tanto com essa sensação, né? Estava construindo posições legais. Então tem empates e empates, né? Eu acho que os ruins mesmo são esses que você escapa, é, porque aí é sinal que você não está conseguindo encaixar, né? Sim. É, agora se você está conseguindo construir boas posições e está empatando, é, mesmo assim não é o ideal ainda, mas também não é tão negativo assim, né, talvez sim. o torneio com o decorrer do torneio as coisas vão melhorando. É, a de salvar mesmo acho que foi só com o Sindarov, né, o restante é, o restante não salvei, né não, a... <laughs> é, as duas que perdeu não, mas a o... as, as outras que tu empatou no início, tipo, sempre é tava isso. melhor, né sim, sim, e sim, em algum sim. momento os caras escapavam mas a, a, ali, aquela né? com o Bertsen, que ele tava bem, é, ele tava bem, né, acho que você ficou bem ah, essa partida, sim, sim, sim. mas aí na posição final que ele oferece empate, ah, tava é, perigoso mal. ali. Ah, Assim, ele foi muito, não, Eu achei acho muito um legal um dele, até, né, dele oferecendo a 40, roupa. né? Porque o, o ah, é, eu achei... ofereci empate pra ele bem no lance 40. Não, super estratégico esse daí, Sim. né? É? Porque se eu oferecer no 41, não. ele vai recusar com certeza. Não, essa aí o pessoal tem que lembrar pra gente falar desse assunto, porque essa daí era a rodada 4, né? Contra o Bertsen, que era o MI, né? Isso, mas era tava um fazendo da... um torneio bem sólido. Sim, assim. tava super tipo, bons resultados, né? Aí essa é aquela que chegou a ficar bem melhor em algum momento, e aí depois escapou totalmente e ficou um pouco pior. Até e perdido, aí, acho. É. é, eu acho que tava no lance, no lance 40, ganhava adicional, né? 50 minutos. Uhum. Aí ele tinha um pião a mais, passado na ala da dama, alguma coisa assim, né? E aí ele tinha, sei lá, um minuto pra pensar, e tu propôs um empate ali. É, porque se ele faz mais um lance, ele ganha é, 50 minutos, 50. né? Isso. Então eu ofereci bem ali, que ele tava com alguns poucos segundos. É... Mas tudo isso foi já, pensou, vou botar esse problema aqui não, pra sim, ele. Não, sim, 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 porque se eu oferecesse no lance seguinte, eu nem ia oferecer, porque a posição tava tão estranha. Mas lembra que você me falou que você hesitou, né, pra oferecer, você lembra? Pois é, eu hesitei em oferecer, porque eu ainda queria ganhar aquela partida, é aquela mesma sensação que eu falei antes, né, eu tava ganho antes, e eu demorei para aceitar que eu não ia mais ganhar. Mas deu tempo, né? Dentro deu da partida. Deu tempo de. É, sim, de, de me recuperar e oferecer o empate ali na hora certa. Aprendizado do hum. torneio já. Sim, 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 sim. Mas é que tu propôs o um empate estrategicamente naquele momento certinho. Porque se ele recusasse, podia ter dado um lance ali, né? Sim. Aí ele ia ter 50 minutos pra pensar e ia ver, nossa, eu não vou empatar é. isso daqui, né? eu tô melhor isso daqui. Ele ia, ele ia recusar, com certeza. Então ali ele ficou com aquele medo de, tipo, tem que fazer mais um lance. Se eu errar aqui, eu vou ter que jogar 50 minutos, é. É que nessas horas você tem a opção de pensar se você aceita ou não no empate e ao mesmo tempo fazer algum lance. Então, nessa, nesse momento, você trava, às vezes você acaba aceitando. É muito comum isso. Sim, sim. E ele tava muito na pressão porque ele foi defendendo o jogo todo, né? Sim. Então entrou bem certinho o pedido do empate ali. Pra apertar sim. ele, né? É, sim, sim, sim. Sim, porque daí ele tinha que tomar essa decisão depois agora. Depois a gente foi analisar e ele... Ele queria ele olhava <laughs> Não, a gente analisou depois. E ele olhava assim pra posição e falava... Puxa vida. Ele... <laughs> ele não se deu conta, né, Do quão grave tava a minha situação ali. Ele só foi percebendo depois na análise, né? É, e aí você liga o computador, tá dando dois pontos, dois e meio quase. É, então, tava né? alguma coisa assim. Mas isso é algo difícil também, durante a partida. Você tá mal a partida inteira. Até você mudar a chave de... Opa, sim. agora eu estou no... no comando né? É, muito é muito difícil. difícil. É muito difícil. Pra, pra ele, ele já tava com um alívio ali, né? Porque Isso, ele, tava, ele passou exato. a partir é a, é. é a guarda, Você baixa a guarda e fala: Poxa, pior já passou, mas aí sim. você nem você nem percebe que agora é você que tá tentando jogar pra ganhar. Isso é muito difícil. Sim, ele tava ali o tempo todo defendendo. Sim, sim, sim. Sempre sonhando em empatar aquilo dali. Daqui a pouco, ah, me meu filho, é um empate. Eu vou pegar, vou esse, pegar esse. É o é meu sonho. <laughs> é o meu sonho, aqui já tava melhor, né? <laughs> Não foi muito, muito você estava comentando a estratégia dentro e fora do, do jogo, né? Porque o empate foi no momento certinho. Utilizou a parte humana ali, né? Sim. Isso é uma coisa que eu percebo bastante no jogo do Calce, ele usa bastante a parte humana, né? Pressão de tempo, coisa assim, ele vai apertando, para o cara errar. Aqueles finais assim, né? Não, com certeza. Entrando. Ah, alguém tinha mandado também a pergunta, claro. A gente não vai poder não falar do Calce, né? Com um sup aqui, né? <laughs> para contar um pouco da história, aquela parte aí que tu arrebatou ele. Quando dá uma um pouquinho do contexto de como é que foi aquilo. Quando tu viu que tava, tipo, no mundo, toda a manchete do... Saiu no mundo inteiro, o negócio pois Gotham, é. todo mundo saindo... É, pior Quando que eu não conhecia carro, assim, muito, né? assim, os canais do YouTube na época. É, então, na época eu não percebi que tinha saído em tanto canal do YouTube, assim. Eu não conhecia o Gotham, eu não conhecia o Eric Rose eu também não sabia quem Sim, era Sim, era, era bem no iníciozinho também, eu acho, assim, desses canais. Assim. É, é. Então... Mas aí, aos poucos, eu fui... Inclusive, nós temos que fazer um NFT do Dama C6. Ah, é verdade. É verdade. Me contaram por aí que o Sup já tem aquela posição num quadro, assim, na casa dele. Não, não tem. Mas eu tenho. Me mandaram um mousepad com. No momento do Dama C6, eu uso o mousepad. Né? Joga com o mousepad do Dama C6. É, eu jogo com a posição. É, mas eu já não lembro tão bem, assim, dos detalhes, né? Porque já tenho um. Já tem um certo tempo, mas foi uma partida bem, uma partida bem marcante, né? Assim, o, pessoal sempre, o pessoal sempre... Ele, acaba tá, lembrando. ele tava streamando, sim. É, subindo o rate lá. A reação dele foi lá. muito boa Nossa, também, muito né? Boa, muito sim, boa. sim, sim, foi legal. E aí, caiu naquela... Uh, tu tava ali o jogando no um Chess.com assim, é, um né? caiu em parcelado Aquela com cara ele. Aquela cara feia, balançando o a mão. O contexto assim. é muito bom. É, e é, é é, raramente é. ele jogava no Chess.com na época, né? Então, acabou coincidindo muita coisa boa mesmo tempo. Naquela época você tava acho que com 3.050, 3.060, você tava bem acima de 3.000. Sim, sim, sim. Não, foi muito, muito top. Aquilo lá foi bem surpreendente também para todo mundo, né? Entrando aqui. Ah, deixa eu fazer os agradecimentos, né, Jenny? pessoal que tá mandando. Eita, nossa! De... Tô devendo aqui. Olá, lá. Luiz F, meu querido, muito obrigado. Ele, ele mandou uma mensagem. Não, ele, ele agradeceu ali no chat, né? O Luiz F, o Alex Kane, o Matheus Giacomelli, Antônio Arnaldo, Leandro Cacui, Amir Mato, meu gritamos. Ó, oh, Amir Mato tá sempre acompanhando por aí, né? A Ilaninha Momo deve estar tá aí, né, Jennifer? Então, no Maragito, gritando lá no chat, ó. Samir Costa, Leonardo Limóvel, meu gri, tomando café, certeza. Marcos Reder, tamo junto, meu grito. O Alex Cano, o Alex Cani, mandando abraço pra Júlia, pro Sup, agradecendo a Inclusiva por fomentar o xadrez nacional. Só água nessas garrafinhas? Com certeza, meu grito. Aqui, é um guarda da Água e café, café também. Ah, forte! Samir Costa, meu grito, tamo junto, falou demais. Luiz Eduardo, agradecendo o Sup, a Julinha. Mandando aquele abração ali pro Carlos, pro pessoal da Inclusiva. Tamo junto, meu guri. Tô me atualizando por aqui. E o pessoal comentando também se teve essa, essa questão do contato com o Magnus, com o pessoal da Elite, lá que a gente comentou um pouquinho, né? Não, o único jogador ali da Elite que eu conversei algumas vezes foi com o Guiri mesmo. Com os outros, teve nenhum contato. Mas com o hum. pessoal do meu grupo mesmo, né? Que analisava partidas... É, agora, o pessoal do outro grupo mais conversava em Uma entre fotinho si. com o norueguês, dá uma incomodada, não, fui não, lá, não, não, nada. Guirizinho, vem aqui, vamos botar foto. <laughs> não, não é o Petit. A Júlia é também Não é eu não, eu ficava Mas só... ficou só olhando o carro sem jogar ali. É, ele pegava é as informações com o Guiri e eu só ouvia de, de rebote ali. <risos> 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 ah, o Super vendo as, as linhas com o Guiri. E sobre. Ah, sobre o futuro, né? O pessoal também tá querendo saber bastante sobre o futuro. O Continental, se vocês vão participar, qualquer perspectivas pro futuro, assim, de torneio, de eventos, né? É, então, eu, eu soube do Continental bem recentemente, a Júlia que chegou Fica a Que em maio o com... Continental? Era em maio, eu vi que era um lugar bem distante. acho que era a República Dominicana. Assim. É, eu acho é, que é, a República Dominicana. Bom, a intenção é participar, mas precisa ver a parte logística, né, como é que vai ser. Mas isso aí, é, é, inclusive, é tira de letra. <risos> <risos> Já bota a versão do cara. Não, mas o Continental é um torneio bem legal. O Cricurá acho que vai jogar. Ah, não sei os participante. Eu acho que ele é. comentou que talvez jogasse. Aham. Nossa, a Julia também tem em perspectiva. Se, se o Super for, talvez jogue. É, então, a gente tava discutindo isso porque lançaram o Continental Feminino também. Ah, e é colado, assim. Ou, ou é um ou é outro, né? E aí, de novo, eu tenho essa dúvida de optar qual por jogar. o... Qual né? É, porque, claro, que o Campeonato Continental Absoluto é muito mais, mais forte, né? Então, é um torneio que vale norma também, algo que eu tenho buscado. Mas aí, o Continental Feminino dá vaga pra Copa do Mundo, né? Então, tem essa dúvida no ar, mas. Se eu for jogar, talvez eu acho que o Absoluto de, de novo seja uma opção mesmo. Já é vamos ficar na torcida porque a gente vai transmitir com certeza, né? O Continental. Foi um dos torneios, esse do Tata Steel que a gente acompanhou, talvez tenha sido um dos mais dramáticos que a gente acompanhou ao vivo tipo, por todo o rebuliço que deu, né? E os resultados e a reviravolta. E a Julinha tava arrebatando lá o torneio também, na última rodada ali, <laughs> escapuliu, mas foi, foi muito legal. Esse, esse, junto dos mais dramáticos que a gente streamou, acho que foi esse o e o Continental, aquele que o Cricor que o ganhou. Ah, né? do Cricor, que, é que lá eu foi dramático. Que ele classificou, lembro. né? Ele chegou a classificar Classificou, depois, né? acho que foi a segunda classificação dele, acho que a Copa, não era a primeira. Sim. Porque ele já tinha jogado antes, né? Mas, se vocês forem jogar o Continental, ficaria três brasileiros, né? É, dava aquele... <laughs> seria muito Não, legal é intenção, de acompanhar. Não, é Mas tem classificação ou é só se inscrever? Não, esse é só se inscrever. Sim, sim. Aí, acho que chegando nas primeiras colocações, ele consegue a vaga pra Copa, né? É, eu acho que tem cinco vagas, talvez? Acho que são quatro. É, quatro é. vagas. São quatro vagas. É, um super complicado. Então. Da também última também vez que é. eu joguei, eu lembro que eu precisava ganhar a última. Se eu ganhasse a última, eu classificava direto. E era com o Krikur, mas aí empatou a partida. Aí eu fiquei por fora, por meio ponto. Ah. É. A quem sabe nesse agora, hein? A quem sabe nesse agora. Sim. <laughs> vamos entrando nessa retinha final do podcast. Tá tudo certo, né, Jenny? De depois eu leio mais algumas mensagens aqui. Eu vou ler mais umas mensagens. Vamos entrando na reta final. O Carlos, como é que tá? Tá tranquilinho, mais... Carlos? É, dez minutos ainda. Então tá de boa. Vamos ver aqui, ó. Ah, perguntas que o chat mandou. Tá. Que a Jenny já deixou separadinha por aqui. É... Qual o próximo torneio na Europa, né, para os dois? Se tem alguma perspectiva, a gente tá falando de Continental agora <laughs> e já vamos entrar nessa sequenciazinha de torneio daquele jeito. <laughs> Olha, é. eu sempre joguei muito torneio seguido, o sabe disso. Mas agora, eu, assim, depois daquela saga, eu acho que eu fiquei com um pouco de trauma. Um aprendizado ali, né? É, isso. Então agora eu tô tentando jogar bem menos e estudar bem mais. A minha é uma filosofia que eu tenho aplicado, assim, do meio do ano passado pra cá. Tem dado certo, né? Então Sim. eu pretendo continuar assim: jogar menos, estudar mais. E, mas assim, torneio na Europa a gente não tem nem no Brasil muito em mente, né? Por enquanto. É, surgiu um, uma liga em Portugal, alguma coisa ah, assim. Ah, é, talvez. Na uma... Liga Portuguesa. Mais por meio do ano. Mas <laughs> o continental o de torneio grande assim mesmo, continental... Assim, seria o próximo, né, caso sim, a gente que estaria ali participar. no radar, sim, que ainda sim. não está confirmado, mas que talvez... Não, é não, um ok. torneio muito interessante, assim, todas sim. as edições são não, muito... Não, e a vaga para a Copa também é uma experiência muito boa, né? A vaga pra Copa, bomba, né? sim, sim, sim. Até, Antes de ler essas daqui, eu fiquei com mais uma pergunta agora. Tipo de experiência que vocês tiraram de ter participado desse evento tão grande? É, eu vou botar essa, depois tem outra. Tá. O <laughs> que que tu aprendeu, assim, tu sentiu que tu trouxe isso? É, assim, de, de coisas assim mais práticas e, e diretas que dá para mencionar eu percebi que eu precisava ampliar um pouco o meu repertório, é, principalmente de brancas, é, que eu tava me limitando a jogar algumas poucas coisas e me especializar naquilo. Eu percebi que o pessoal não se comporta tanto desse jeito ali na minha faixa de rating, né? Eles tentam jogar mais coisas e, e ter um repertório mais amplo e mais superficial do que muito profundo e muito limitado, né? É, então eu acho que eu vou precisar mudar um pouco algumas coisas nesse sentido. E tem outras que aí é mais a nível psicológico mesmo, que eu acho que eu preciso trabalhar. Acho que essas são até mais importantes do que essa parte de xadrez, assim, né? Mas de parte mais técnica do jogo, tem, tá mais relacionado com o repertório mesmo. E, e tentar trabalhar nisso, né? No mais, é, são coisas de ordem psicológica. Sim. É, não dá para perceber bastante no teu jogo também que tu sempre bota alguma coisa nova ali em algum momento. Sim. Né? Tu, não sei, não se foi com a, com, a com, o ME, com o MI, aquela que tu acabou propondo o empate estratégico com um o H4, ele quer uma linha nova, né? Algumas coisas assim sempre. <laughs> é, isso é curioso, porque eu, eu nunca tinha estudado essa posição. Eu joguei o H4 porque mas parecia que o lance hora, mais normal. Não, né? já Preparado, né? Não, não, não. Parecia o lance mais normal da posição. Eu achei que era preparação. Eu também. Eu falei assim, nossa, tô... que legal essa ideia. O Silvio botou a preparação dele é, que é H4. Eu também achei que É que eu gosto de jogar H4 assim, sempre que é razoável. é Sempre que for um lance razoável, eu jogo. E ali parecia muito apropriado. Eu joguei, mas não sabia que era... É, ficou como uma novidade ali, eu acho que ninguém nunca tinha jogado. Acho que ideia. é novidade, e, mas é e, acidental. E a, é, foi uma novidade <laughs> acidental. O, porque acho que saíram várias análises que o H4. Oh, provavelmente uma preparação do sup, e daí depois constrói aquela poção fica ganho, né? Uhum. E daí, nossa! Só que acabou escapando no final, né? Mas a gente ficou achando que era uma preparação. É, não, mas não mas era. Eu preparei de tudo contra o que ele poderia fazer, menos o que ele jogou na partida. Assim, o que ele jogou eu realmente não tinha checado. Sim. Mas parecia arriscado o que ele jogou, porque o h4 parecia um bom lance. Então, aí o resto foi fluindo naturalmente. Então, assim. quando a gene, tu já tem a genialidade, tu encontra ali na hora, é, né? não, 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 não preparar. Para nós mortais, imagina. É ficou muito bom, pois eu já deixa na manga que é, não. Hein? Aquele H4, 4, ele, ele tirava ali a casa de G5, né? Eu acho que, se não me engano, tinha um, o bispo dele ficava muito é. ruim por causa daquele H4 assim, eu achei que era uma preparação é, achei eu também preparação eu botei na análise como preparação ali na minha análise achava... é, talvez eu devia é. ter deixado assim é. mas na ah, verdade mas agora você é. não mas até, <laughs> acho na hora ali e a Julinha de aprendizado, Julinha olha, desse torneio eu acho que mais essa questão de é, não encanar muito com a questão da abertura, né, porque como a gente já comentado no, no início do no podcast eu sou uma pessoa que sempre gostei de me preparar bem, chegar Sim. na partida confiante, porque isso fazia parte da minha confiança, o que, de certa forma, não é bom, né? Você depender da sua preparação. Você tem que jogar Sim. o jogo, né? Então isso foi é uma coisa boa, porque eu não sabia com quem eu ia jogar, eu não sabia que a pessoa joga. E na Europa, uma coisa que é bem diferente aqui do Brasil, tem poucas partidas dos seus adversários. E quando tem, é muito antiga. Então, às vezes, a, a pessoa nem joga mais aquilo. Não adianta se preparar. Então eu joguei com várias pessoas que, sei lá, na base estava francesa e chegava na hora qualquer outra coisa diferente. Então eu cheguei e joguei mais meu xadrez, assim, eu fiquei mais aliviada. Então, pretendo seguir essa filosofia. E o resultado foi muito bom, então que o xadrez tá afiadão. Sim. É, porque às vezes a gente encana muito com a abertura, né? Isso em todos Sim. os níveis. Então, Sim. no meu caso, a abertura não faz muita diferença, né? No nível dele, muito mais, mas ainda assim. Então eu acho que encanar menos com a abertura e... Tá ah lá, aprendizado do, do, da, na Holanda. Ah, outra dúvida antes de ler aqui. Eu vou, tô demorando muito, né? A é, outra dúvida era em relação a um convite como esse para participar do Tata Steel. Porque tem essa questão do rating, a importância do rating, né? Mas de do ponto de vista, vista prática pra é entrar num torneio como esse, o quanto o rating realmente é importante para que tu ganhasse um convite como, como esse para jogar na Holanda, né? É, você diz. Tipo, o fato de você estar com 2,600 hoje. Ah, sim. Enquanto isso pesou, né, para esse convite. É, eu não sei. Tinha alguns jogadores. É, de fato, talvez se não tivesse os 2,600, eles não convidariam, né? Acho que acaba influenciando um é. pouco. Por isso, até que os jogadores tomam muito cuidado com o rating, às vezes, né? Porque o pessoal reclama, por exemplo, não sei, do Radjabov empatar muitas partidas. Só que dessa forma, ele vai preservando o rating dele e os convites também, né? Então, é, é difícil. Acaba. Enquanto os organizadores continuarem convidando com base no rating um jogador sempre vai precisar é, levar muito isso em consideração, sim. né? Tanto que esses indianos todos que jogaram o grupo A é o primeiro torneio deles, né? Assim, de, de elite. Eles sim. poderiam ter cham, sido chamados antes. Sim, já tinha destaque e tudo mais. Mas claro, o Hate, o, o não tinha hate. é o Acaba é. pesando na, na prática, né? Sim. É, eu assim acho que esse... o rating ajudou, mas o desempenho dele na Olimpíada eu acho que também foi uma porta de entrada. Ah, pro... sim, uh -huh. é verdade. Porque acho deu foi... muita visibilidade sim, ali, uh -huh. né? Uh -huh. com muito também ajudou. Sim. É, porque fora isso não tinha nenhum contato a mais, assim. Eu não conhecia o organizador, nada disso. Sim. É, então ele, ele deve ter visto algum torneio, alguma coisa e, e decidiu me incluir ali no torneio. Uma, uma partida aí que tu jogou um Dama C6, talvez? <laughs> alguma coisa nesse sentido, e vamos chamar isso daí, né? O sup. Ah, deixa eu ver. Grande. Ah, vamos mandar os salves, né? O Carlos já tá apertadinho no horário, né? Pô, é, é só o Carlos tá com a, com a viagem marcada. Finalizando por aqui, então, Superchats, né, Jenny? O pessoal tá agitado lá, eu gambitei tudo. Hã? Agradecer demais. Eu, alguns eu vou ler o nome, então. ó Samir Costa, muito fã de vocês. Você também, Rafa. Ele mandou assim. Tu também, eu, tô, eu sou um pouco fã. Ó, orgulho enorme do que fizeram na Holanda. Tá lá. Luiz Eduardo, super julinha. Passando aqui rapidinho para avisar vocês que o Rafa é um capivara. Tome cuidado. Tá aqui, me trollando gente. Tu mandou isso aqui. Ó, salve. Salve. Salve pro Marcos, Reder, Edilson, Watson, Vitor, Weny, o, o Edmilson tá acompanhando por lá, agitando. Próximo torneio da Europa, isso aqui é a gente leu, né? O Antônio mandou. Sup, se sente mais confortável jogando de pretas? Uh, que negócio é esse? Quem vai sentir isso? <laughs> Acho que não. O Sup disse que não. De pretas é sempre mais sofrido. Né? A Julinha deve concordar, né? Ah, não, branquinhas. Branquinhas, <laughs> ela falou. Ó, mandou. O Edmilson. Julia, você ob objetiva virar a primeira mulher gêmea absoluto? Pretendo. É, eu acho assim, ser a primeira é algo que todas querem, né? Mas acho que quanta, quanto mais tiver, melhor. Mas assim, o meu primeiro passo é continuar melhorando, claro, né? Porque eu acho que isso vem em consequência, mas eu quero ser da WGM, primeiro grande mestre feminino, que eu acho que é o primeiro passo, que eu tô mais perto do que o grande mestre absoluto, mas sim, eu quero ser grande mestre absoluto. Vamos acompanhar ao vivo isso aí, hein? Vamos transmitir esse jeito. <laughs> Toda jardim. Parte... Ai, <laughs> meu Deus. <laughs> todas as partes, impressão. <laughs> Ih, deu ruim aqui, deu ruim. <laughs> Vai é, é daquele jeito. André Moura, meu querido, valeu demais. Júlio Escoraz, acompanhando por lá. Pro Beto, para Cé... Meus pais estão acompanhando. Ah, eles querem um salve do, do SUP da Júlia. Meu, só pro Beto, é, é isso? Pro Beto? Beto e a Peraí, como é que é? Beto e Seia. Ah, eu eu chamo de pai e mãe, né? ah. Beto e Seia. Beto e Seia. Um abraço aí pro Beto e o Seia. Um abraço. Eles querem um do, do Jacobino o, também. O, o, o Beto não é o Bob Fischer? Bob Fischer. Já joguei com ele nos torneios. É né? sério? É, já. É um, Olha um lá, Capivara tá. mais medo do meu nível. <laughs> oh, já jogou eu com eu o Pai. Joguei, não não é? Nos teus torneios lá. <laughs> o Bob Fischer joga de vez em quando. O login abraço, dele é Bob Fischer. É, é abraço Beto e Seia <laughs> Tá lá. O Jonas Martins mandou três lendas do xadrez brasileiro na mesma live. Uh, olha lá. Júlia e o não, Carlos Jacobino, não, claro. Lá. Olha lá. Guasta, meu gringo, valeu demais. Sup, você tem plano de jogar esse Champion Chess Tour? Ah, o próximo, né? Tão, o Chess Tour agora tá aberto no chess.com. Aí acho que grande messa e só é entrar. Ah, eu não estava sabendo dessa informação. Eu acho que vai ter mais umas rodadas. Vai ter mais, até o final do ano vai tendo, né? Aí eles botam lá um ritmo 10-2. Os classificados entram ah, pro torneio tá fechadão. Um torneio agora, que tá tendo um torneio agora, né? Não, o Magnus ganhou esse que teve agora. <laughs> Aí acabou, jogou lá a final com o Nakamura. Com Nakamura. Ah, arrebatou. Claro, claro. Aí vai ter Próximos, né? Que é o torneio aberto. Acho que o Fier participou. O Fier tava jogando o do o classificatório e jogando o do Champions ao mesmo tempo. <laughs> Ele tava jogando os dois. Ah, não, mas. Planejo jogar assim, é que às vezes eu não fico sabendo mesmo no torneio. É, ah. assim, mas, mas enfim. Ah, o Sup pode jogar nesses, seria legal. Bom, eu queria agradecer que eu tenho que ir pedir desculpa, mas por causa do horário do voo, né? O, o estúdio aqui é um pouquinho mais longe do aeroporto do que o que a gente achava que era, né? Mas foi um prazer, Então, então tem que sair 15 minutos tá antes pra não, não me atrapalhar aqui. Prazer também ser um cara. Obrigado a assim. todo mundo que tá online. Eu olhei aqui pelo celular, de vez em quando tá com 3 mil pessoas. Estávamos com 3 mil pessoas aí online, né? Em determinados momentos, muito like. Então. Foi um evento excelente, espero que a gente possa fazer outros eventos dessa natureza, né? E agradecer também a equipe da Inclusiva, né, que apoia a Flávia, Roberto, que está transmitindo nossos canais lá a também. Né? Sim, é... Porque, assim, pra gente é muito bom apoiar o xadrez nacional, tava precisando, né? E eu espero que essa parceria continue e aumente, né? Então, que a gente possa cada vez mais ter eventos como esses, né? Pra celebrar vitórias cada vez maiores, né? Então, que virão com certeza. Sim. Obrigado, Rafa. Obrigado, Super. Nós obrigado, que agradecemos. Obrigado, então, obrigado. Obrigado. Valeu, gente. Valeu, valeu Um abraço. Demais. E continua aí. Jacobino. A noite é uma criança pra vocês. Precisa parar agora as novas. Tá né? Vai Tchau, tchau. Vai no, no avião e ainda acompanha da stream. Obrigadão, valeu. Valeu, hein, Carlos? Um abraço. Leva a canequinha. Já então, um presentinho lá. Já tá lá, vai comendo um chocolatinho, Carlos. E vou, vou finalizar também nos superchats por aqui. Antes de entrar tchau, no, tchau. nos planos pro, pro futuro de vocês, né? Pra gente ver como que termina. Olha lá. Sup! Ah, em, o pessoal tá perguntando em preparação para jogar o Tata Steel, né? Se teve algum treinador que acompanhou vocês ou alguma coisa assim. Se existe isso hoje, né? Junto com vocês, algum treinador nesse sentido para preparação pra torneio. Não, não, não existiu em nenhum. Ele falou o mequinho ainda lá. <laughs> o super tá treinando com o mequinho, vazou! Uh, uh, seria, seria legal, mas acho que o mequinho não tem nenhum interesse. <laughs> uh, nesse, é. Hoje não tem assim um, não, um treinador nenhum. Não, não, não. Ah, no a, meu a, caso. A Júlia tá né? com o super agora de treinar. É, no meu caso ele me ajuda muito, né? Então acho que eu não preciso. Não, ela também dizer. me ajuda, na verdade. É... Sim, acaba sendo uma troca, sim. né? Sim, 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 sim. É que a gente conversa muito sobre o xadrez, né? Então isso acaba, de certa forma, sendo um tipo de treino, entre aspas, né? Sim. Então. Mas ah. assim, de, de treinador que eu contratei, coisa assim, para me ajudar no Tata Steel não teve. Eu cheguei a considerar essa ideia, só que aí como aconteceram aquelas coisas no brasileiro e tudo, eu percebi que o problema era, tava mais em outros lugares, assim, não ia adiantar eu focar tanto assim no, é, no xadrez, né? Porque, enfim, Sim. eu tava nervoso, eu precisava cuidar de outras coisas naquele momento, Sim, né? né? Então acabou não tendo... Mas não fez tanta falta, eu senti. As posições da abertura que eu tive eram, na maioria, boas. É, e acho que assim, os pontos que eu fiz e não fiz foram mais por outras coisas mesmo, né? Porque na parte teórica ali eu acho que, tava, que foi razoável ao longo do torneio. Sim, acabou escapando por outros motivos sim. que não só a preparação lá para jogar o torneio. As sim. posições estavam boas, tavam sim, boas sim. né? Sim. Superchat, Daniel Ranjá, meu grifo, valeu demais. Ó, o Marcos Vinícius, o Juan, o Felipe, o Alec. O pessoal largou tudo, estamos sozinhos aqui. <laughs> Dá pra fazer o que quiser. Ó lá, largaram tudo. Saíram todos com o Carlos. Juan, meu guri, Felipe, o Alec que tá acompanhando. Ronaldinho, meu guri, valeu demais. Salve muito especial para Momo e para Irã, deve estar acompanhando até agora. Elas não saem da live, ó. Daniel Rangel, duas vezes. Marcos, Vinícius, Juan. Felipe, meu guri. Alec, o Ronaldinho, o Marcos, JMS, R. Soares e Gabriel Vieira mandaram as mensagens por aqui. Para entrar na retinha final, então, deste podcast, quase esqueci o nome do programa, do podcast. Perspectivas para o futuro e agradecimentos, né? Tá beijo para mãe, para o pai, para você. <laughs> ah, legal, mano. mandar um beijo para minha mãe então, a Débora. Que ela sempre acompanha. As ah, as e ela estava as... nas transmissões também. É. A Débora estava lá gritando. Ela sempre tá A Débora tava torcendo. É... Qual que é a pergunta? Eu esqueci é completamente. Eu acho que era os planos para o futuro e agradecimentos. É planos. Pro ah, sim, agra... bom e obviamente é inclusivo, né, que que além de ter ajudado a gente a participar do torneio, também contribuiu para que acontecesse esse podcast aqui, uhum. né? É... E planos para o futuro? Bom, eu acho que... <coughs> é difícil de dizer, né? O... 2,700, logo ali, <laughs> já Não, vemos daqui. Tá... Eu acho que 2,700 está muito distante. Acho que o objetivo mais próximo assim 2, mesmo 650. seria 2,650, sim. E classificar para a Copa do Mundo, né? Que é um torneio que vai acontecer esse ano. Vai ter o Continental agora. Acho que a CBX também tem direito a fazer uma indicação, então... Tem algumas. É... Indicação pra Copa, tu diz? Isso, eu acho que eles podem indicar um jogador até lá. Né? Então... É, foi assim que eu joguei em 2021. Eu ganhei a vaga de convite mesmo, porque não, não teve, acho que. Acho ah, que era... tem a perspectiva boa, então talvez de entrar nesse, né? Sim, sim, sim. E Existe eu... uma. E também tem o Continental, então tem duas tentativas aí, né? Para, sim. Para a Julinha também. Para a Julinha, a mesma coisa. É, no meu caso, <laughs> acho que é só uma. Porque se eu optar por jogar absoluto, acho que não ah, vou sim. ter a. Sim. Mas, Mas ela a gente pode, pode vai ser interessante. Mas tem a probabilidade aí. grande de ir pra Copa, né? Assim da indicação. É, vamos ver, né? É, vai ver. Aí, aí é mais difícil Tá na saber. concorrência é. aí, mas tem uma possibilidade, né? Sim, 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 é. sim. Sim. Então tá lá de jogar talvez a Copa e o SUP em relação aos 2.650. E os 250, sim, sim. Que né? tipo, tu vai otimista, tu acredita que chega nessa... É, é uma co... coisa difícil de dizer, né? Se acredita é, que chega é ou não, é né? É muito difícil. É, é muito... É, é. Mas isso é que quando eu olho para os jogadores de dois... 2.700, é. mas é uma questão mas... também. É que quando eu olho para os jogadores de 2.650, eu não sinto que, que existe uma diferença de força. Mas 2.700, aí eu já acho que está mais distante. Que eu teria que fazer é, mudar coisas. E, enfim, aí eu já vejo uma diferença mesmo. Sim, tu percebe Que a eu chance. não sei se vai dar para encurtar em algum momento. Sim, mas é, o, tu também vai aprender muitas coisas nesse caminho, né? Os 650, jogando nesses torneios, né? Quando vê, é, o que tu não, ainda não vê não agora. É. Pode ser que você esteja vendo menos até lá. Pode ser. <laughs> pode ser. Mas eu, eu acredito, eu acredito. Bom. É uma coisa que, que nem na primeira a gente fez um, uma... Era uma mini entrevista naquela vez do brasileiro, né? Ah, sim. Foi sim. online ali, né? E eu comentei dos 2700, e o SUP falou: não, não. Isso aí não vai acontecer e tal. Eu falei: quando chegar, a gente vai botar live de novo. Quando tiver nos 200, vamos botar aquele recorde rodando aqui. O SUP, não, não chegarei, Já lá 2.700, já. É, bom, no meu caso, eu acho que eu, eu queria mais, claro, continuar melhorando, né? Mas primeiro estabilizar eu acho que é importante, porque eu tive um assim, uma gangorra muito grande nos últimos meses, né? Eu cheguei a 2.300, daí eu quase caí de 2.200. Então, teve um momento de adaptação e Sim. esse é o primeiro passo, né? Quero estabilizar, tentar chegar a 2,300 e aí começar a buscar os títulos, né? Que é 2,400 e MI. Mas Sim. é um passo de cada vez, né? Com Sim. bastante humildade. Não, mas tá indo muito bem. A Julinha vai chegar lá, tenho certeza absoluta. O chat já deve estar tá dizendo, ih, vai chegar certeza. Tá todo mundo <laughs> apoiando. Mas então tá lá. O, a perspectiva, talvez, então, no futuro de jogar o Continental. Já vão preparando a thumb, onde já bota o Cricor, <laughs> o SUP e a Júlia, já deixa pronta. Continental agora em maio. Então tá lá, vamos encerrando. Eu queria agradecer muito aqui a presença de todos vocês. Ah, mandou o, be o beijo e abraço pra Débora? Eu mandei. Tá tá falando, aí. É. A ah, e eu vou também. mandar pro meu pai, né? O Ricardo também sempre me apoia desde criança, então mandou um abraço. Um salve um grande pro Ricardo, pra Débora, a mãe do SUP que estão acompanhando. Pro SUP, e pra Júlia, muito obrigado pela presença de vocês, foi muito legal conhecer. Eu fiquei nervoso. Ainda tão um pouco. <laughs> Talvez... A, ah, o pessoal deve estar pedindo partida, partida, aquele negócio. Nós vamos jogar essa partida e vai sair em algum momento no canal. Não sei quando, talvez amanhã. olá lá, Jenny. É, né? A gente vai jogar off e daí publica depois. O pessoal deve estar na gritarada agora me chamando de traidor. Mas amanhã sai essa partida, hein? Nem aconteceu ainda, né? Deve estar a gente, que a gente jogou. Mas a gente vai ter que jogar uma, né? E não deu pra ler todos os superchats. Mas a gente agradece muito pelo apoio. O pessoal sempre entende, né? Às vezes é o gambito, né? Eles, eles mandam de coração. Então, muito, muito obrigado. Agradecemos demais. O Vitor, que está tá conduzindo a live ali, também é um salve. Muito obrigado para ele. E aguardamos novos eventos como esse. Precisamos, o pessoal está conquistando e nessas situações especiais a gente pode né, fazer um... Pode, Chess? Pode, Jenny? Pode. Pode, né? Então, tá lá, pessoal. Muito obrigado pelo presente de todos vocês. Sup, Júlia, agradecemos demais. E! Prepara aí, Vitor! Até as próximas lives! Tamo junto, <laughs> pessoal!